Dona Maria! Oi, Dona Maria, senhora? É eu. Eu que falei com a senhora no telefone ontem. Ah, é, eu sei que é o Francisco. Eu sou o Francisco, tudo bom? Francisco, foi um a senhora está cumprimentando? Tô cumprimentando. Bom dia, essa é minha esposa, Adriana. Ah, tá. Ô, Adriana, vamos chegar. Oi, muito prazer. Ah, obrigada, filho, igualmente. Como vai, senhora? Vou bem, graças a Deus. Vou dar um abraço porque eu já fui vacinada. Eu também. Já tive a... Já tive a coisa. Tá, vamos chegar. Vamos. Olha que gostoso o seu lugar aqui, Dona Maria. Aqui o lugar, nosso, meu lugar é muito abençoado, mas é uma coisa de... É tudo de Deus, né? A tudo gente, é. A gente sente isso quando eu chega. Eu tô fazendo, eu faço doce pra fora, sabe? E tô cascando mamão. E aí chegou um casal de sobrinho lá de São José. É. Vamos entrar aqui dentro. Será que eles podem aparecer também? Pode. Então vamos lá. Ô, senhora, mas eu tô muito feia, deixa eu dormir. Vamos então arrume, ué. Com licença, com licença. Ó, toda, pode entrar. Boa tarde, boa tarde. Pode. Tudo bom? Esse prazer, aqui Chico. Chico Abelha. Chico Abelha. Ah, eu sigo o senhor. Ah, é? Suas histórias, seus vídeos também. Como é seu nome? William. William, prazer, William. Prazer, Chico. Vou botar minha bolsa aqui já. Minha esposa, Adriana. Tudo bom? Prazer. Prazer. A senhora vai se arrumar? Vou dar uma arrumadinha, né? Tá. Então, posso filmar a sua casa? Que eu já pode. Tem um monte de coisa que eu gostei aqui. É, tá, pode filmar. Ah, fogão de lenha lá. Ah, aquela imagem do fogão. Mas por que só as velas que estão acesas? Eu vi fogão, não? É, não. Ah, é. Não, eu faço só os doces no fogão. É. As comidas eu não faço no fogão. Se a senhora quiser fazer o doce, a gente vai conversando e fazendo não, doce também. Não, depois não é faz. Eu não, depois não casco. Tem problema. Não, vamos, deixa eu dar uma arrumadinha em mim primeiro. Tá bom, vai lá, vai lá. É, vou arrumar, né, que vai. Eu vou filmar seu fogão aqui, que eu gosto muito de fogão de lenha. Você vai filmar os doces? Ah. Faço doce, todo tipo de doce, quer ver? A senhora vende? Vendo. Olha aí a geladeira de doce. Nossa, ó. Quanto! Nossa. Eba! Ah, vendo queijo, ó. Ai, que delícia! Mas... É, eu faço. O leite é da onde? Eu compro. Compro leite. Compro leite da fazenda, de fazenda. Depois eu quero saber desses doces aí que eu vou levar. Eu certo. Quero levar. Tá bom. Tá bom? Tá. A senhora já tá pronta? Não. Eu vou me lavar a mão ainda. Tá bom. É mamão, hein? Esse é uma, tá meio de vez. É seu nome? Adriana. Adriana, esse doce aqui, não sei se você já comeu igual. É aquele doce que antigamente o povo fazia no cal. Lembra? Ah, minha avó fazia, fica durinho por fora. Isso, mas só que tem que de hoje mudou agora. Não precisa ser no cal mais não. Ué? Ah, é? Eu fervento ele. Encho de açúcar, pós amanhã, faz de um dia pro outro, amanhã que eu vou fazer. Aí eu vou fazer e o açúcar fica dentro, mas o povo morre por causa desse doce. E não precisa do cal? Não, oi. Não tem, acabou. Comida não quer não, né? Comida não quer. Comida não, comida... Eu vou filmar seus quadros ali. Pode filmar, né? A minha mãe era doceira. Minha mãe era doceira e era benzedeira. E aí essas coisas ficou pra mim. Aí eu faço biscoito de vento, nossa, faço bolo, broa de fubá, pau a pique, já viu, comeu? Já. Na folha da na banana. Folha da banana. Eu faço biscoito de vento. Ai, que delícia. Faço, aí faço vários tipos de doce, sabe? Eita. Aí na geladeira tem doce de cidra, doce de abóbora com coco, tem doce de leite com coco, tem, acho que tem figo também. Se tiver, eu quero. É, de laranja, casca de laranja. Não, vem aqui pra você ver a laranja. Laranja pra fazer. Ah, gente, essa não resiste. É, olha aqui, Bruno, vou fazer. Ah, tá de molho, né? É 10 dias que eu deixo. 10? Olha aí, Francisco. Mas ela fica um pouquinho amarga, não? Não. Perde tudo. Perde tudo. Tem que deixar, tirar tudo. Sabe quantos né? dias que eu deixava? É. 2. Então, mas ficava amargo. Ficava amargo. Não, era pro fígado. Ah, pra curar o fígado. Ah, então. Não. Mas eu gosto de amargo. Não. Mas ó, o povo não gosta pra beber. Não, o povo não. O povo não gosta. O povo gosta. Não gosta. O povo tá sem amargo. E aí o povo gosta demais dos meus doces. Não tô intimando, não, sabe? Intimando, mas sem intimar, né? Como diz o outro. Mas o povo gosta demais dos meus doces, das coisas que eu faço, porque eu faço muito no capricho, sabe, Adriana? O queijo, todo mundo gosta do queijo. O queijo, eles não deixam nem o queijo escorrer. Hoje, acabei de fazer o queijo. Acabei de fazer. Que delícia. Eu faço o queijo, antes do queijo escorrer, eu quero um, eu quero dois, eu quero um. Pronto. Já não dá tempo, né? Deixa eu arrumar. Vai lá se arrumar, vai lá. Deixa eu dar uma blusinha mais bonitinha. Deixa eu ver essas fotos. As mamães. As mamães. Ô, Dona Maria, onde que a gente vai conversar? Pode ser no rancho. No rancho? É. Ali fora? Ela beleza. Pode, tô bom. Um lugar que a senhora se sente melhor. É.
Mas se a senhora quiser continuar fazendo o que a senhora está fazendo, não, pode continuar, eu tá? Eu faço obra, Francisco, não tem pressa, não. Será que a gente fica debaixo da árvore ali, não? Não, vamos ficar mas, aqui, ó. Mas lá é bonito também. É. Porque daí a gente... Vamos é? Ficar aqui. Eu preciso só ter um pode lugar... Pode ficar aí, William. William, não precisa sair. Vamos ficar aqui pra você sair também, pra você sair do meu bairro também. Não é que a gente bonita também junto com nós. Vem aqui, Adriana. Onde que a senhora vai sentar? Eu preciso ver. Pegou uma cadeira pra você. Eu tô, você sabe o que eu tô pensando? Ah. Ali talvez seja mais bonito por causa das plantas. Ah, tá bom. Vamos lá? Você leva? Você leva duas? Eu levo. Aqui, ó. Aí sim. Pode sentar aí. Pode sentar que eu pego outra cadeira. As minhas cadeiras tá tudo pra casa da minha menina. Dona Maria, como que é o nome completo seu? É Maria Margarida Ferreira. Só nasceu onde? Nasci em Varginha. Varginha, Minas Gerais, né? Minas Gerais. Pode falar a data? Posso. Eu sou de 10 de abril de 45. Novinha que tô. Fiz 76 anos, Francisco. Mas a senhora tá ótima, viu? Ó, eu, a minha esposa tá aqui do lado, então eu vou falar pra você. Eu já apaixonei na senhora de cara. Olha. Eu já gostei de conversar com a senhora no telefone. Olha, você vê. Aí eu falei assim, nossa, que indicação maravilhosa que me deram, viu? E eu vou agradecer a pessoa, é a Maria Elise, que me indicou para vir aqui. Então, dona Maria, quando a senhora era criança lá em Minas, o que, que a senhora fazia, o que, que os pais faziam? Ó, oh, meus... Eu, olha, Francisco, eu fiquei sem pai muito criança, sabe? Meu pai morreu, eu tinha 5 anos. Aí ele sofreu derrame e ele morreu derrame. Naquele tempo também, né? Muitos anos atrás. E aí, quando meu pai morreu, quando eu fiz 7 anos, a minha mãe entregou a casa para mim e foi trabalhar para mim cuidar da casa. Tinha irmão menor? Tinha uma irmã menor e tinha 4 maior. Nós éramos 7. Mas e por que, que os 4 maior não pegaram a tarefa? Não, a cozinha é para mulher, né? As mães ah, assim. Os mais velhos eram homem. Era homem. Ah. Mulher era só eu e essa outra. Ela já morreu também, sabe? E aí eu ficava tomando conta da casa. Aí eu lavava, passava. Com 7 anos. E cozinhava, Francisco. Eu falo para os meus filhos dia de hoje. Para mim cozinhar, eu subia em cima de um caixote para poder mexer a panela. Eu não tirava a panela dali, eu só puxava perto ali. Mas aí quando eu fiz 8 anos, 9, 10, a minha mãe saía e falava assim, hoje você mata um frango e manda no almoço. Eu matava o frango, despenava, fazia e mandava na mão. Mas fazia arte também, Francisco! Ah, é? Mas fazia arte. E a minha mãe era muito severa, sabe, que esse povo antigo. Deus que me perdoe, ignorante também um pouco, né? Eu também sou, mas a minha mãe era bem coitada. Qualquer coisinha batia, qualquer coisinha batia. Então, ela achava que eu era muito arteira. Eu fazia muita arte, eu trabia nas árvores, eu sortava pipa, andava com... Mas isso com os... não é arte, isso é brincadeira. Mas para os antigos é arte, né? Para minha mãe era. Ah. E andava a cavalo, andava no cavalo em pelo, aquilo tudo. A minha Nossa. Mãe... E caía, machucava. Toda vez que eu caía, minha mãe dizia, fez arte, né? Foi arte, que fez, reinação, né? E aí já vem. Um dia, eu fui levar almoço para meus irmãos, fiz o almoço e fui levar... E lá em Minas tem uma fruta que o povo fala que tem por aqui, eu nunca vi. O articum, você já viu o articum? Já, você tem, conhece? Tem por aqui, é, sim, de que tem, eu tem, não vi ainda. Tem não, dentro da mata. É uma delícia, não é mesmo? É. E lá em Minas tem muito. Tem lá na. Tinha, né? Não sei se ainda tem. E tem tanto que nem goiaba, assim? É. Que nem goiaba, laranja azeda, também já dá assim. É. Aí eu fui levar almoço e quando eu vindo, tava chovendo, e eu vi um sarticum grande, lá em cima. E eu subia lá na ponta da árvore. Aí eu falei para minha irmã, fica aqui que eu vou subir lá para apanhar o sarticum. Ela falou assim, não vai apanhar, porque você vai cair, você vai apanhar da mãe, porque a mãe não quer que sobe nas árvores. Falei, fica quieta, fica aí. Mas parece que é um castigo, Francisco. Subi na árvore e fui. Quando eu cheguei lá em cima, tinha uma caixa de marimbondo. Isso. Era um marimbondo que o povo estava deixando o sarticum lá. Ah. Quando eu levei o gaio, a mão no gaio, o marimbondo veio no meu rosto. Eu caí lá de cima, Francisco. Mas uma altura dessa comunheira aqui. 3 metros. Os 3 metros. Caí, mas só que eu caí com o braço no cupim. Caí com o braço em cima do cupim.
Aí caí, mas chorei, fiquei ali no chão chorando. E a minha irmã... marimbondos picando. E picou bastante. Aí a minha irmã falou assim: pensa o que você vai falar pra mãe, que você vai apanhar. Já vai preparando aí, né? É, vai preparando que você vai apanhar. Isso, eu apanhava mesmo, chegava lá apanhar. Mas Deus é tão bom, né? Toda vida eu tive muita fé em Deus, sabe? Eu já preparei ali, falei pra ela, eu já sei o que eu vou falar. Que aí cheguei lá, com o braço assim, doendo. Quem que foi? Já reinou, né? Eu falei, mãe, eu caí na ponte. Caí na ponte, tá muito lisa. Ficou com dó. E ela era tão, Francisco, mas ela era tão habilidosa, sabe? Que essa pessoa antiga que sabia fazer as coisas. Ela era tipo de uma curandeira, sabe? Ela levou pra dentro, lavou aquilo bem lavadinho, arrumou a resina do jatubá, do jataí. Sei, eu conheço. Conhece? Conheço. A resina do jataí. O breu, conhece breu? Conheço. Também? O breu, a clara de ovo, fez o tipo de uma pomada, passou no lado e do outro no meu braço, pegou umas taquaras, colocou dos dois lados assim, olha, pôs uma tira, sabe, de pano, marrou. Eu fiquei uns 20 dias com... acho que tinha quebrado com certeza, né? Fiquei uns 20 dias com o braço enfaixado, quando tirou tava bom, graças a Deus. Ela era. Ô, dona Maria, mas oi. Então, o que a mãe fazia quando a senhora ficava cuidando da casa? Que a mulher fazer? Trabalhava na roça para tratar de nós, né, Francisco? Antigamente não tinha NPS, não tinha, né? Ela tinha que trabalhar para comer. É, né? O pai tinha... morreu, o pai morreu, ela tinha conselho. Não, ele não deixou nada, era pobrezinho. A terra era de vocês? Não, ela trabalhava na fazenda, era empregado, sabe? Mas o que ela fazia? Apanhava café? Apanhava café, plantava café, coía café, plantava feijão, plantava arroz, né? Tudo na enxada? Tudo na enxada. Mas alguém arava de boi, não era? Não, que arava de boi, nada, arava no braço mesmo. No braço? No braço. Ah, eu trabalhei muito, Francisco, desde eu de criança. Mas a senhora também... Eu também ia ajudar. Aí eu ajudava. O dia que ela não ia, eu ia lá no lugar dela. A senhora ia no lugar dela. É, eu ia no lugar dela. A senhora lembra como que ganhava o dinheiro? Era por mês? Cada ganhava por mês. Por mês. Recebia por mês. E a panha de café era por ano, meu Deus do céu, por ano. Trabalhava o ano inteiro, no fim do ano, que recebia aquela tutame. Ah, porque o dinheiro do café o patrão só ganhava quando vendia o café. E aí o fazendeiro, bem rico... E os pobres, bem pobres, né, Francisco? Ah, era assim mesmo. É assim, ainda é assim. Eu tenho... Não é brincadeira, não, né? Não é brincadeira. Então, a mãe não teve mais filho depois? Não, não teve. Não casou com outro homem, nem nada. Não casou. Ela não casou mais. Ah. E aí eu não gostava que ela... Ela era nova, ela tinha 33 anos, nossa, bonita. Você eu... não queria que ela casasse? Nossa Senhora! Não queria nem sonhar, mas mas eu não paguei, ia ser melhor? Mas eu paguei direitinho, Francisco, eu fiquei viúva. Aqui é meu, essa casa aqui e é do meu segundo casamento. Que a senhora case, não. O meus filhos não queria. Não, eu casei. Eu casei. Ah, você casou. Eu casei de novo e ele morreu. Faz 13 anos que ele morreu. Ah. Não, mas agora não quero mais não, Francisco. Tem 76 anos, agora 76. Tá bom, não, chega. tá bom, tá ótimo. Tá bom demais da conta. Tá bom. Eu agora vou criar meus filhos. E fazer minhas orações para as crianças que precisam, ajudar a criar meu, cuidar do meu sobrinho. Aquela ali é minha filha, Francisco. Ah. É. Aquela. Não é sobrinha, não, né? Não quer aparecer? Quer? Pare... Deixa eu aparecer, não. Vem cá. Vem cá para aparecer. Vem cá. Vai lá junto, vem a mãe. Vem cá. Vem cá. Vem cá junto. Com a mãe. Com a mãe. Tá chegando gente aí, será que é? É. Uma hora que ele. E aí, filha, por que você não queria aparecer? Mas você é filha de sangue ou é criada? Não, ela é sobrinha. Sobrinha, sobrinha. Ela é mas ela chama de filha, irmão, né? Ela legal. É, filha é uma mãe. Mundo. A senhora quer atender, dona Maria? Eu posso. Vai lá, não, a senhora não quer interromper. Tá. Diz que a médica falou pra mãe dele que ele tá com o quadrilzinho. Diferente um do outro, mas só levar na tua pedista. Ah, falou, não, já sei. Você é um problema. Belezinha. E chega aqui amanhã, chega bonzinho, mas não é graça de Deus, não é mesmo? Ah, é que maravilha. Bom. Coisa gostosa, né? Gostosa. Nossa Senhora, acontece cada coisa muito linda, linda, linda demais aqui em casa. Caiu, eu contei pra Lu, o menininho caiu. Faz tempo já, ele deve estar com uns 12, mais até. Ele caiu da escada e virou o bucho. Aí internaram ele. Aí ele estava muito ruim. Aí não tinha mais aonde furar. Por fim, furou a cabeça.
Aí disse que falaram para ele assim, tem uma mulher na Piedade que vence, leva lá. Aí disse que ele falou pro médico, doutor, eu vou tirar meu filho do hospital. Disse que o doutor falou, então você tem que assinar um termo de responsabilidade. Eu assino. Aí pegou o papel, assinou e trouxe. Chegou aqui em casa de noite. Mas você acredita, Adriana? Adriana, né? Você acredita que chegou aqui em casa, eu chorei quando eu vi, de tão ruim que a criança tá. Tava quase morto, eu contei pra ele, quase morto. Todo lado que você fazia com ele ficou assim molinho. Aí eu acabei de benzer, ele pediu mamar. Ai, meu glória Deus, de Deus. E foi embora, não vomitou. Ele teve 11 dias internado e 11 dias vomitando. Ah, é Deus, é. Nossa, que trabalho lindo. É, aí eles falam pra mim assim, Dona Maria, a senhora curou. Eu falo, Deus curou. Eu não. Era um instrumento de Deus, né? Vamos contar essa história, como que a senhora aprendeu? Ah, é. Vamos voltar. Vamos sentar lá? Tá bom. Então, Dona Maria, apareceu gente aí pra senhora vencer, o menininho, né? É. E aí a senhora começou a falar dessa partida que a senhora faz. É. Como que a senhora começou isso? Então, eu comecei assim, Francisco. A minha mãe era rezadeira e eu achava muito bonito a minha mãe rezar. Aí e a minha mãe era pura analfabeta e eu sou quase. E eu não sei como que ensinou, aprendeu assim, tudo que ela falou, parece que era para ser mesmo, né? Eu aprendi tudo. A senhora via ela fazer? Eu vi ela fazer. E aí eu aprendi. E aí, quando eu aprendi, ela passou para mim, eu fui morar na casa do pai dela, de parede e meia com ela. Eu morava na frente e ela morava nos fundos. O pai dela é seu irmão? É, o pai dela é. Ele já é morto. Aí, você acredita que ninguém foi para procurar minha mãe mais depois que eu comecei a rezar? Porque a minha mãe era aquele benzedor cheio de norma. Eu não tenho norma não, sabe, Francisco? Eu não tenho. Porque eu acho que Deus faz do jeito dele e para Deus não custa nada e para mim também não vai custar. A pessoa chega no domingo. O que que custa? Eu não estou fazendo nada. Por que que eu não posso rezar no domingo? Chega depois das 6. Oh, meu Deus, veio lá da cidade, chegou depois das 6. O que que custa? Deus atende, né? Não tem... A minha mãe tinha essas normas, sabe? Eu não tenho. Aí ela falava pra mim. Então o povo gostou mais da senhora, que a senhora era mais flexível. Deve ser. Deve ser, porque aí ninguém ia mais... Ia voltar pra trás da sua mãe, né? Ninguém ia vencer. Ela falava pra mim assim, ah, mas você é muito lerda. Ela falava pra mim que eu era muito lerda. Ela achava que eu era até boba, sabe? Mas não, eu acho assim. Ela não dizia. No domingo... Não bezia domingo, não bezia depois das 6, na hora do almoço, tinha hora do... Não, eu posso estar almoçando, eu largo o meu Maria, prato. Mas a senhora está chegando num ponto que eu acho importante, que é assim, da vida do benzedor, da pessoa que faz a oração, vocês precisam ter um pouco de tempo para vocês, não é? Então, ela será que não era para se proteger disso? Imagina que ela tinha que sustentar uma casa com quantos? 5 crianças? Cinco filhos, né? É. E aí? Ela... 6 filhos. 6 filhos. Então, como que é isso para a senhora? Ah, mas aí eu tiro de letra, sabe, Francisco? Eu tiro. Até agora, né? Até agora, graças a Deus... Tá dando. Tá dando. Aí a hora que não der também, né? Porque também o povo, você diz de crer, o povo também é manso. É manso ou não é? Você não acha manso? Como manso? Assim? É forgado. Ah, forgado, sim. É forgado. Ah, claro. Forgado demais na conta, né? O povo é forgado. Sabe o que que eles fazem, tem dia? Aqui, toda a vida foi aberto, Francisco. Toda a vida isso aí foi aberto. Gente, isso é uma coisa que quando eu chego numa casa, eu vejo a portão aberta e falo assim, essa pessoa deve ser ótima. É. Porque confia em Deus. É, confia em Deus. Porque Deus é que toma conta de nós. Aí toda a vida foi aberto. Mas aí, tem os ladrãozinhos em pé de chinelo aqui da Piedade. E começou a entrar e tirar as coisas. Aí eu peguei, pus, arrumei o portão. Já tinha o portão. Arrumei o portão e de noite eu tranco. O que quer dizer? Você pôs uma tranca ali, mas eu vou fechar. E acabou os petinelo, não? Hã? Acabou? Não, acabou não, mas agora não entra, né? Porque tá fechado, quis entrar de noite. Ah, não, acabou de vir aqui. Parou de vir, mas tem ainda os petinelos. Eles ficam pra fora. Tem. Aí eu fecho o portão. Você acredita que eles andam à toa o dia inteiro, quando chega lá para 7h30 da noite, 8h, está batendo palma aqui, Dona Maria. Eu falo, mas meu Deus, por que não veio antes? Não veio. E agora
e eles, eu dei uma sacudida neles, eles parou. Eles vinham meia-noite, meia-noite e meia, ah, três horas da madrugada, por Deus do céu, é. Mas era... era... pra benzer. Não, é. Não era urgente. É farta de serviço, Francisco. É farta de serviço. Farta de serviço. Farta de serviço. Se a pessoa tiver serviço, a pessoa não faz as coisas, não. Não faz. Não faz. Gente, não. Que ótimo. É. Ô, Dona Maria, a senhora lembra como que a mãe fazia? Como que era o ritual da, da sua mãe? Ah, do mesmo jeitinho que eu faço. É? É, você não viu o benzer, o menino, então, né? eu não conversei com a pessoa, eu não quis chegar filmando. Não, podia ir, podia ir. É, mas eu não perguntei. Então, mas aí o dia que se chegar mais, quem não, vai chegar? Pode benzer a Adriana ou a senhora só benze criança? Não, eu posso benzer a Adriana. Não, mas só que não vai levantar os pés dela, né? Não, não vou, eu não aguento, né? Porque a criança eu vi que só levantou os pés. Aquilo lá, Francisco, é cada oração tem um tipo de benzer. Aquilo lá é o bucho virado. Então o é quebrante daquele jeito. É daquele jeito. Tem que virar. Aí eu não aguento mais virar os pais com a mãe que vira, né? Ah, pra mim. Que virar. Não aguento. Ah, não aguento mais. Eu tô com a minha... ainda caí ainda, não tô prestando pra nada, não. Aí eles falam assim, claro que a senhora tá prestando. Aí eles gostam demais de mim, sabe, Francisco? Aí, louvado seja Deus, eu tenho uma boa... as amizades muito boas, sabe? Uhum. É muita gente boa que me quer bem. Então, mas a mãe usava ramo, usava o Ela usava ramo. É, usava arruda pra benzer adulto. Arruda. E a senhora usa uso, também? Uso. No jeito que ela fazia, né? E a criança, o bucho virado, usa uma faca. Usa uma faca. Eu uso também a faca. E a criança não benze sem nada, sabe? O quebrante, essas coisas, benze sem nada. Só faz a oração pra criança só. E aí, se for bucho virado, aí eu uso a faca. Aí, mas eu tenho que esconder a faca, que as crianças estão tão ativas, né? Eu quero matar, né? Espessa, que até que vai cortar, né? É. Um dia, Adriana, eu fui benzer um menininho, aqui mesmo. Aí, ele veio com a irmã dele. A irmã doentinha e ele bonzinho. Aí, quando eu peguei a faca, você... Olha, se você cortar a minha irmã, eu te bato, viu? Eu falei, não. Não é pra isso, assim, não. É. Mas bonitinho. Então, as orações, a sua mãe passou de boca pra senhora? De boca. Ou a senhora lembrava de tanto ter escutado? Não, não. Ela passou de boca, né? Porque é baixinho que reza, Francisco. É baixinho. É baixinho, não é alto. Que... E a senhora memorizou facinho? Facinho. Eu tô falando pra você que é coisa de Deus. Como é que foi? Ah, como ela... é que foi, né? É. Como é que ela foi passar pra mim e eu aprender tudo? Eu benzo sapinho, né? Aí tem um... E tem gente que... confia e desconfia, né? Aí Bem, tem um moço, ele tem uma farmácia de homeopatia, sabe? Homeopática. Aí a menina dele deu sapinho que saiu pra fora da boca. Aí acho que mandaram, falaram pra ele que eu benzia, né? Ele chegou aqui em casa, aquela pessoa que confia e desconfia, né? Aí falou assim, Dona Maria, quanto tempo leva pro sapinho sarar? Eu falei assim, ah, depende, né? Depende da fé da pessoa. Eu falei, depende a fé e depende o tanto que o tá, grau, né? É, o grau. Aí ele falou assim, ah, é? Falei, acabei de benzer, a criança foi embora, no outro dia chegou aqui em casa, não tinha um sapinho. E ele? Aí ele ficou meio cabreiro, né? Aí agora ele põe eu no Arthur, que eu não conheço. Mas você vê que tá... Outra, a gente vê tudo isso, Francisco. Outra, a menina dela tava com o bucho virado, ela trazia a menina dela para benzer e levava em dois médicos. Ah, tá para garantir, né? A menina ficou os três dias com o bucho virado, vomitando, enquanto não benzeu os três dias, ela não melhorou com os médicos, indo em dois médicos cada vez. Então, tem gente que não tem fé. É. Ah, mas aí eu falo, sabe? Eu falo. A senhora já percebe logo, né? Eu falo, você está igualzinho. São Tomé. Vocês estão igualzinho os discípulos na barca de Jesus? Porque ele estava na barca com Jesus e com medo de afogar. Oh, meu Deus! Se você está na barca com Jesus ali, não vai afogar, não. Ele não vai, não é verdade? O povo é sem fé, né? É sem fé. Ô, Dona Maria, mas em todos os casos tem que benzer três dias? Não, não. Não. Ah, eu bucho virado, porque tem que virar três vezes na porta. Agora, o quebrante, não precisa. Por exemplo, vou fazer uma oração para você. Aí, se você achar que foi bom, se você quiser voltar mais vezes, volta. Se não quiser, uma vez só, já tá bom. Tá? Ah, que lindo. É. Mas tem coisa que é três vezes. O sapinho é três vezes. O cobreiro, uma cada cobreiro feio que parece. Minha Nossa Senhora. Você já viu doença de cobreiro? É feia. É feia. Mas farta cair os dedos dele. É mesmo? Com as graças de Deus, porque ele que cura, né? Eu corto uma vez só, no outro dia já tá murchinho, sabe? É, Nossa
Nossa, muito, muito bonito. Ô, dona Maria, a senhora nunca receita erva para a pessoa tomar não, chá? Não, não pode também, não? Francisco. Não pode, Francisco. Sua antigamente, não. A minha mãe dava garrafada. Ah. Mas o tempo da minha mãe era um, o tempo meu é outro. Se a pessoa fica doente, fala que foi a dona Maria que matou. É, então, tem isso? Não tem? É. Nossa senhora, tem. Qualquer coisa que der, fica doente, eu falo para fazer. Eu falo. A criança tá muito atacada de bicha, eu falo, ó, faz um chazinho de pacová, né? Você conhece pacová? Conheço. Fala, faz um chazinho de pacová com hortelã, tudo. Mas eu fazer não, porque o povo de hoje é muito diferente, né? Ah, a senhora tem que se proteger. Tem que se proteger, porque eles para jogar em cima da gente, eles jogam. É. Eles jogam, né? Então... E a senhora, falou que a sua mãe era analfabeta, e a senhora é quase, né? Eu quase. A senhora foi na escola? Eu fui na escola muito pouco, Francisco. Eu fui, eu estudei depois de véia. Ah, é? Eu de véia que eu estudei. Mobral? É, no Mobral. É. Por causa que eu, quando eu era criança, não tinha como estudar. Lá onde que eu morava, nem tinha escola. Não tinha? Não tinha escola. Não tinha. Ainda pro Mar dos Pecados, é até feio contar isso. A minha mãe colocou eu na escola, numa casa velha, com um professor, um senhor já. Ele morreu faz muitos anos. Aí ele beliscava as moças, as coxas das meninas. Eu contei pra minha mãe foi lá e queria dar uma coça nele. Fez bem, é. Foi bem, ué. Queria dar, ela não bateu porque ele não enfrentou ela, ela queria bater nele. Aí eu saí da escola, eu já não... Nossa. É. Poxa, mas é o professor que tinha que sair, não era a senhora, não é, né? É, então, mas eu saí porque aí não tinha, era só ele mesmo que tinha. É todo mundo, Deus que me perdoe, Adriano. Ah, Deus me livre. Ô, dona Maria, eu sempre pergunto para as pessoas... A senhora tinha sapato? Como que eram as roupas suas? Sapato, eu não tinha. Eu usava muito para gata roda. Você lembrou? Porque, ô Francisco, mas com toda a miséria do mundo, eu fui, Francisco, não fui, eu sou. Uma pessoa feliz, que eu acho que eu considero uma pessoa rica, sabe? Não me falta nada. Você acredita que tudo, com toda a pobreza, eu nunca. Desculpa, nada. Eu nunca pus o pé no chão. Não? Nunca pus. Eu tinha certeza que você tinha pé no chão. Eu nunca pus meu pé no chão, por causa que eu tive bronquite. Ah. Eu tive bronquite, e aí os povos de antigamente, né? Aí falava, não pode pôr o pé pegar no chão, friagem. toma friagem. Nunca pus, eu não ando aqui, ali, não consigo. Ainda hoje? Ainda hoje, porque não, se pôr a garganta já ataca. E acontece mesmo? Acontece, não posso. Aí o povo tem uma mania de entrar na casa do outro, tirar o sapato para entrar. Capaz mesmo, eu entro sapato, porque se eu entrar sem sapato, eu tô ferrada. Então já não pode ir em casa japonês. Japonês tira o sapato. Tira, né? O sapato. É? Ali o japonês. Não, aí, ó. É. Pergunta pra ele se tira o sapato. Opa, é verdade? Na sua casa não? Não, não. Mas é comum, né? É comum, é questão de higiene, né? É, de higiene. Mas na quarentena a gente também aprendeu isso, a gente tá fazendo. É verdade. Tirar o sapato? É. Mas fora não precisa, a senhora pode entrar de sapato em casa. Não, eu não tiro mesmo. Não tiro. Deixa eu contar pra você, eu fui na casa de uma amiga minha, aí cheguei lá na casa dela, ela morava nos fundos da casa da mãe. Aí ela disse pra mim, muita amiga, muitos anos, Maria, vamos lá em casa pra você ver a minha casa. Eu fui com ela. Quando eu cheguei na casa dela, ela tirou o chinelo e entrou. Eu falei, Marlene, eu não vou entrar. Eu vou ver daqui. Não vou tirar o chinelo. Ou tirar pra minha garganta ficar ruim? Né? Tá certo. Não, claro. E não tava barro, não tava nada. Por que tinha que tirar o chinelo? Aí não tirei. Não entrei. Ô, dona Maria, e roupa? A mãe fazia? A minha mãe fazia muito roupa de saco. Muita roupa de saco. Eu tava contando pros meus filhos essa semana, meus filhos falaram, mãe, mas que horror, que dó. Usava um pano pra apanhar café. Você já viu panha de café? Já vi. É, usava um pano. Quer atender? É neto? É neto. Não, também. É neto. Opa. É seus netos bonitos da avó. Sabe quantos netos eu tenho, Francisco? 20. Nossa! Oh, e 8 bisnetos. Ah, que maravilha! É. Opa, quer aparecer? Quer aparecer no vídeo com a avó? Quer aparecer? Vem aqui. Vem aqui, babó. Ai, que lindo! Como é seu nome? Juan. Eu ajudei a criar o Francisco. Legal. Coisa mais de ouro, né? A gente quer um bem, né? Com certeza. Tá bom? Joia. Esse aí, ó. Vai almoçar, meu bem. Tudo bom, moço? Tá cumprimentando. Ô, tudo bom. A senhora quer receber ele? Ele sabe. Ele é daqui de casa. Eu tô contando pra vocês que eu ajudei a criar, né? Tá bem.
É, a senhora, no telefone a senhora falou que ajudou, a senhora tem que dar comida para não sei quantas pessoas. É, você viu, uai, você viu? Uai, é a minha filharada, que as mulheres trabalham e os filhos vêm comer aqui. Então é os netos. É os filhos também, uai, aquele que saiu aqui tava almoçando, você viu? Era filho, filho. Você não mora aqui, não. Não, mora lá do outro lado. É pai dele, é pai desse menino aí. Então vem a senhora ele. É igual aquelas galinhas, cheias de pintinho. Cheia de pintinho, sempre, todo, sempre. Dia. Todo, todo dia. Todo dia, todo dia. E se eu saio, Adriana, ó, pra você ver, comer com a gente... Tem responsabilidade. Se eu saio, eu deixo a comida pronta. Olha. Tem um filho que a mulher dele trabalha na cidade faz muitos anos. Aí ele ainda vem com o empregado ainda. Vem comer, gente, comer. Eles comem meio-dia. Meio-dia o almoço está pronto, vem, almoça. E não custa nada, né? Não me custa nada. Eu falei para uma amiga minha ontem. A Vera, se tudo fosse quem ia fazer a comida, né, Francisco? Ah, se não fosse. É verdade, né? É. A Vera, se fosse como você fazer uma comida, um arroz, um feijão. Mas o povo de hoje acha custoso. Os homens reganham o dente de fome. Mas caso a mulher não quer cozinhar, aqui a mais mulherzada não quer, não. Não, né? Não quer. Eu tenho uma neta. Uma beleza ela, muito pelando a mulherzona, mas só tamanho e safadeza. Eu gosto demais, quero muito bem, mas só tem tamanho. O marido fala assim, ô vontade de comer um feijão, olha, que pecado. Ô vontade de comer um feijão, ô saudade de comer um feijão, olha, por que não cozinha um feijão pro rapaz, né? Que dó, que é cozinhar um feijão, nossa. Dona Maria, se ela tá falando de comida, eu lembrei, que vocês comiam lá, por exemplo, café da manhã, no almoço? Ah, nós comia muito fubá, sabe, Francisco? Fubá. Muito fubá. Tinha moinho lá na fazenda? Tinha moinho de pedra, né? Que toca da água. Isso, é. Aí nós comia muito, e até agora, aí eu criei meus filhos muito com fubá também, eu passei muita barra, muito aperto. E eu criei meus filhos muito no fubá. E até agora, então eu tenho uns filhos, Francisco, louvado seja Deus, como estou intimando, tenho uns muito bem, louvado seja Deus, sabe bem mesmo. Tem uma menina, a minha filha caçula, está indo embora para a África com o marido. É, o marido trabalha na África. E a senhora está gostando? Ah, não, eu tô com dó, mas tô com dó, mas vai ficar longe, né? Mas é a vida dela, né, Francisco? Eu tenho que rezar e pedir a Deus para dar certo, né? Então, eu fazia, não sei se já comeu, um fubá. Suado. Mas que delícia, né? É bom. Como que a senhora chama isso? É o vivó, nós falamos vivó. Vivó, já vivó. Escutei fifó, vivó. Vivó. Aí eu faço. Aí essa menina minha que lá vai embora pra África, tava com vontade de comer o fubá, porque eu fazia muito pra isso comer de manhã cedo, não tinha pão, era longe, né? Isso é na minha vida de casada já com os filhos. Depois com os filhos. Com os filhos. Eu tenho 8 filhos, meu. Aí tava pouco, eu tenho 2 adotados. Tava 10. Pouco. Tá. Aí, Francisco, eu fazia um fubá suado pra isso, tomar café. Outra hora eu fazia uma... Nós fala uma panquequinha no leite. Moia o leite com sal e faz bem... Quanto mais estreitinha ela ficar, mais fininha, mais gostosa ela fica. Você já comeu? Cozinha melhor, né? Você comeu? Não, você põe na frigideira, não comeu? Uma delícia. Você põe na frigideira um pouquinho óleo e joga ela. Mas tem que ser uma frigideira que não gruda. É uma panqueca de fubá, então? Não, de trigo. Ah, isso é de trigo. De trigo. De trigo. A gente já comeu. Aí você joga ela na gordura e quanto mais fininha ela ficar, aí você vira do outro lado, a comida deles era isso. Era uma panquequinha, outra hora um fubá mexido, outra hora era um bolinho de chuva, tudo isso eles gostam, mano. Bolinho de chuva, eles amam. Aí eu faço o bolinho de chuva de doce e de sal. De sal. Faço de doce e de sal. O de sal, você põe uma colherzinha de fermento. Não. Uma colherzinha de farinha de milho, pra ele ficar sequinho. E o de fubá, O de doce, você põe uma colherzinha de fubá, pra ele ficar sequinho. Aí eu faço. Tem que fazer uma travessa de... Que segredo! Tem um segredo. Ah, diz que eu... Você vai! Vou esperar ele sair aí. É que sai o barulho. Vai pro sofre! Vamos sair não. Vamos sair casa. Ah, tá bom. Ele veio só dar batalha. Ah, tá bem. Alô? Alô. Vai com Deus! Aí bater cartão só, né? Ah, vem só, vem dar uma olhadinha, né? Coisinha mais de ouro. Mas eu perguntei da comida de lá de trás, a senhora falou da comida dos filhos. Ah, tá.
Então, mas na comida minha de criança, era muita abóbora madura, muito fubá, muita mandioca, né? Tinha mandioca. Gordura de porco? Muita gordura de porco, muita carne de porco, linguiça. Ai, que delícia. Vocês não passavam fome? Não, graças a Deus. Nunca passei fome na minha vida, Francisco. Não. Nunca passei. Do ramo, você que eu considero uma mulher rica, mas rica mesmo, muito rica. Uhum. É, não, a gente precisa de muito pouco para viver, Adriana. O povo quer mais, quer mais, quer mais. E não precisa tanto. Se você tiver uma coisa para você comer, uma roupinha para você vestir, uma casinha para você morar, e Deus na frente, pronto. Não precisa mais, né? Toda razão. Não. Toda razão. É. Eu sou muito feliz. Eu sou uma pessoa muito feliz. Ô, dona Maria, Oi. E hortinha? Vocês tinham? Ah, tinha. Um pé de couve? É, tinha, plantava couve. Aí eu comi muito inhame também. Inhame. Tudo é coisa boa, né? Comi muito inhame quando eu era criança. Muito. A minha mãe fazia bolo de inhame, fazia pão de inhame, fazia sopa de inhame, inhame Vocês com arroz. Fogão de lenha? Tinha fogão. Nunca vi fogão de... Eu vi fogão a gás há pouco tempo. Eu? Há pouco tempo. Você tá pensando? A Francisco, a vida minha também não foi muito fácil, não, meu filho. Tá bom demais da Mas essas, eu acho que esses desafios, essas dificuldades dá saúde pra dá gente. Dá saúde, Se a gente enfrenta, né? Enfrenta. Mas então, onde que a mãe assava o pão? Era no forno, tinha o forno tinha de forninho? Lenha. De lenha. Não, fogão mas de lenha. Tinha o redondo, forno. Aquele não, redondo. Não, no fogão mesmo. Então era um ferro mesmo. É, um homem... É, como é que fala esses povos que fazem essas coisas? Não é carapina. Não é carapina. O homem chamava peruca. Como é que é? Como é que é? Tem um nome? Porque... Tem um nome quem faz essas coisas, tem. Que mexe com o negócio, com solda, essas coisas, né? Ele serralheiro. Serralheiro. Então ele fazia o forno, sabe? Nós tinha forno no fogão. Então fez um encomendado para um sua mãe. É, pro meu pai, minha mãe, com meus irmãos, que mandou que legal. Fazer. Então, aí vocês comiam... A minha mãe fazia pão até pra vender. Ah, é? É, ela dava fazia tempo? Ela fazia dos domingos, sábado, domingo, ela fazia os pão pra nós sair vendendo, pra nós arrumar um dinheirinho. Então, a senhora falou que brincava um pouco com os irmãos, fazia arte, né? Arte. Além das artes, vocês cantavam? Tinha cantava, alguma coisa? Né? Cantava, meus irmãos tocavam sanfona, tocavam violão, tocava, né? Batia pandeiro. Era muito bom. Gente, sabe? Que alegria. É alegria. Mas cantava o quê? As modas sertanejas? Ah, nós cantava tudo, cantava forró, nós dançava, sabe? Eu aprendi a dançar, eu tinha 11 anos. Dançava forró muito melhor do que os adultos. E dançava com os irmãos? Dançava com os irmãos, dançava com o povo, com os veinhos, com delícia. Tudo. Ai, que delícia. Muito gostoso. E a senhora falou que lavava roupa também, lavava né? Lavava roupa no ribeirão. E passava? É, passava. No ferro de brasa. Mas vocês lavavam roupa com sabão de cinza? Cinza, não? Minha mãe fazia. Fazia? Ai, Francisco, isso aí também é outra história. Então conte, que eu adoro. A minha mãe fazia sabão de cinza, aí morria uma vaca. A minha mãe ia lá buscar pra aquela carniça, aquele sebo da vaca. Dava um pedaço daquela carne, com aquela carniça, carniça mesmo, pra gente carregar. Um dia eu vim pingando sangue. Ai, mas tinha que carregar, que a gente ainda. As crianças de antigamente eram muito obedientes, né? Aí botava essa carne no caldeirão. No panelão, tinha uma panelona grande, pra cozinhar, ela tinha. E subia gordura. Eu subia gordura e punha soda, tinha de quadra. Você já ouviu falar? Você conhece de quadra? Conheço, eu adoro esse sabão. Eu faço propaganda dele, eu sei quem faz. Ah. E tem lá em São Francisco várias pessoas. Cura, né? E é curativo. É, adequada, minha mãe, aquele pingando, aquele pinguinho, né? Os filhos da gente nunca viu isso, né? É. Tinha que ver, não é mesmo? É verdade. É, punha. Aqui põe a água ali na cinza e pinga aquele pinguinho, né, Francisco? Ela montava planta debaixo da cinza? Ela. Lembra que planta que era? Não. Ela punha muito palma. Aquela palma? Palma no sabão. Sei, essa palma que é o cacto? É! Que é o figo isso. Da Índia. Aqui em casa tem bastante. Aqui, ali tem um pezão, ali tem outro pé. Antes de dar o ponto, ela botava a palma? Põe a palma no... Você pica a palma na hora que está cozinhando. Sei. Você pica a palma e coloca a palma. E ela desfaz. Ela dá liga. Dá liga. Deve deixar sedoso, é, né? Deixa. E era o shampoo era o sabão de cinza. É, sabão de cinza. Tomava banho tudo com aquele sabão. Não tinha sabonete, não. Que é sabonete, que nada. E aquele azeite de mamona fazia? Fazia, minha mãe fazia. Pra quê? Pra que servia? O azeite de mamona é pra curar o umbigo das crianças, né? Isso, que nascia. É. Os umbigos da criança era criado, é curado com azeite de com azeite de mamona. O meu filho foi curado com azeite. É. Eu tive 3 filhos em casa. A senhora fez dieta, resguardo? Eu fazia dieta, fazia. Eu tinha, fazia.
Com esses, pelo menos, fez. Fazia dieta e comia uma sopa. Eu conto para minhas crianças, a sopa de galinha. De galinha, de frango com farinha de milho. Ai, que delícia. Que delícia, muito gostoso mesmo. E a pinga, bebi uma pinga com arruda, meu Deus. Era pinga com arruda? Pinga com arruda que bebia para tirar o fósforo. Mas era só no último dia, não era? Não. Direto? Eu bebia na quaresma inteira. Quaresma não, na dieta. Na dieta, da dieta inteira eu bebia todo dia um pouquinho. Um pouquinho. Mas a senhora bebia, a senhora gostava? Bebia, disse que é pra tirar friagem, né? A minha mãe dizia que é pra tirar friagem. E a gente tomava muita friagem também mesmo, né? E aí bebia uma pinguinha, não sentia nada. E eu conto, Adriana, dava mamar num peito, o outro peito chorrava. Eu nunca soube fazer uma mamadeira pros meus 8 filhos. Criava aqueles negocinhos com as costinhas dessa largura de grande gordo. Ai, que saudade que eu tenho. Nossa, eu gosto, eu sou muito apaixonada com a minha família, Adriana. Sou muito. Vocês têm que vir aqui marcar um dia, Francisco? Está todo mundo. Vocês vêm aqui em casa para você ver todo mundo, que coisa mais beleza. Eu venho sim, é só a senhora convidar que eu venho. Pode vir, não, já está convidada. Já está convidada. Já está convidada. A minha casa é a minha casa é nossa. A minha casa é nossa. Todo mundo entra e não tem esse negócio, não. Ah, dona Maria, que gostoso conversar com a senhora, viu? Mas eu gostei também de conversar com você. Que bom. Vocês então, dois. A senhora falou que o... eu não sei, a ela, parece que eu já comia as paitinhas. Engraçado, eu falei isso pro Chico também. Falou também. E que a senhora me chama de um jeito, quando a senhora fala, Adriana, parece que eu tô ouvindo alguém que eu sinto saudade. Olha, eu não sei quem é. Minha nossa. Ai, que coisa engraçada. Tira a máscara pra você ver, você acredita, Adriana? Adriana, e parece que você é... É conhecida mesmo. É, mas tem essas coisas. Tem. Então, essa coisa da religião. A senhora sempre foi criada no ambiente católico, né? Eu fui. E a senhora continua? Eu continuo. Não abriu para nenhuma outra religião? Não. Olha, Francisco, porque tá muito bom a minha religião do jeito que eu tô. Eu não... Imagina, eu tenho 2 filhos evangélicos. 2 filhos. Esse que saiu daqui mesmo é evangélico. Mas, como diz o outro, eles na deles e eu na minha e Deus na nossa, né? É como eu digo, né? É. Porque eu tô bem do jeito que eu tô. Eu nasci e criei nessa religião. Eu fui casada no meu primeiro casamento. Confessei, comunguei, fiz primeira comunhão, fiz crisma e casei no primeiro casamento. No segundo casamento, eu fui casada na igreja. No segundo casamento. Porque eu não tenho nada... Contra quem é migado também não. Não sou também. Imagina. Mas eu também, para mim, eu não queria. Porque eu faço oração, eu preciso de uma graça. Né? Você entende como é que é? Né? Aí eu queria casar. Mas meu marido falou, não, eu quero casar também. E uma grande pessoa, sabe, Francisco? Que vida, faz 13 anos que morreu. E aí eu casei nos 2 casamentos. E aí os evangélicos gostam demais de mim. Nós temos uma amizade muito bonita, muito boa, porque... Deus, ele é um só, né? Não tem 2 Deus, não, é um só. Eles falam assim, Dona Maria, nós queríamos fazer um culto na sua casa. Pode vir, pode. Uhum. Legal. Pode vir, imagina. Aí eu tenho umas cadeiras, tá na casa da minha filha, põe as cadeiras tudo aqui, arrumo aqui, faço até um lanche para dar para eles, aí eles vêm, aí eles oram, mas aí tem quem fala, Dona Maria tá... Bandeando pelo lado dos prédios. Mas deixa que fala, né? Você tem que rezar. Você tem que rezar por eles, porque é da língua deles. Você não aguenta, você não sai fora da língua deles, não. Aí a Dona Maria já não está benzendo mais, que a Dona Maria já bandeou para o outro lado lá. A Dona Maria já é crente. Aí tinha um pastor aqui, aí ele fala para mim assim: Dona Maria, ele gosta muito de mim, Dona Maria. Na minha igreja precisa de uma pessoa, brincando comigo, né? Precisa de uma pessoa que nem a senhora. Eu falei, na minha também precisa, eu falo. Nossa. Eu falo, na minha igreja também precisa, porque as minhas criancinhas precisam de mim, pastor. Como é que eu faço? Como é que eu faço? Como é que eu faço? Aí ele dá risada, né? Não tem nada a ver, não tem nada a ver. E vem pessoas de outros credos aqui? Vem. Que legal, Dona Maria. Porque Deus é um só, não tem esse negócio. O povo está muito cheio de encrenca, né, Adriana? Está muito cheio de futica, não pode. Perde energia nessa briga, né? Perde, não, credo. E a encrenca só faz mal para a gente. Claro. Não é verdade? Só para a gente. Eu não gosto. Olha, Adriana, eu sou de gostar muito. Eu não sou de não gostar.
Eu não tenho ninguém que eu fale, eu não gosto do fulano. Pode até que não passa muito na ponte, ele passa na frente ou atrás. Mas tudo bem, que né? Bom. Tudo bem. Ô, dona Maria, e assim, a senhora percebe que tem alguém que tem a vocação para receber assim, esse dom? Eu tenho uma neta que eu tô achando que ela tem. Há um enteado chegando. É. Eles vieram atrás de alguma coisa aqui? Não, é deles, né? Aqui, esse lugar aqui é deles. Aí eles mexem com a plantação. Ah, né? Tem plantação aqui? Ele tem. Ah, ele tem umas plantações. Boa tarde. Ô, tchau. Boa tarde. Ô, tchau. Depois, tudo bom? Tudo bem. Depois você vem aqui pra você ver meus amigos que chegou. Nossa. Quer falar? Quer parar? Fala com é, não, não. Deixa lá, né? Não. Então, e como que a senhora percebe que a neta é interessada pelo jeitinho porque que ela tem um nenenzinho e ela fala assim que ela quer aprender pra benzer o nenenzinho. Ah. E se ela aprender, ela quer benzer todo mundo. Todas as crianças. Então ela já declarou, né? É. Tá certo. Deixa eu fazer café. Tá, isso mesmo, que belezinha. Mas essa menina é esperta, viu? Ela é muito boazinha, né? Ela é um amor de pessoa. Ô, dona Maria. Oi. Nós falamos da escola, né? Ah. E a história de namorar, assim, de conhecer os meninos, como que era na sua idade? Na minha idade? A gente arrumava namorado, Francisco, era nos bailes. Mas a mãe deixava ir nos bailes? Não, ela ia junto, né? Ela ia junto. Mas ela ia porque ela gostava? Ela ia porque ela gostava. Ah. Ela era nova, ela tinha 33 anos, gente, Adriana. Muito nova, né? E vocês dançavam? Dançava. 11 anos eu já dançava. Com homem mesmo? Com podia homem? Dançar? Dançava com homem. E os homens gostavam de dançar com nós, porque nós sabíamos dançar. Bem. Dançava bem. Então vocês dançavam com o povo mesmo. É. Maria. Oi. A boca ela tô aí. Ah, tá bem. Vai com Deus. Com Deus também. E essas festas, esses bailes, era dia especial ou era da... Ah, não, fazia. Fazia por... Festa de reis, tinha bailes, casamento, tinha baile. Né, tudo tinha baile. São João e tinha nós, baile. Ai, que delícia. São Pedro. E nós íamos baile. E dançava muito. Tinha festa de Santa Cruz? Tinha festa de Santa Cruz. Tinha? É, que delícia. Os doces, né? Os doces. É, aqui também tinha festa de doce. Eu dava doce pra festa. Eu dava 18 quilos de doce pra festa. E a senhora que fazia? Eu fazia. Os doces de antigamente eram mais ou menos os mesmos de hoje? Ah, não. Os da minha mãe eram. Mas os do povo da agora não. O da agora, o povo faz uma água doce e diz que é doce, né, Adriana? Ah, aquele doce padre, né? Mas o seu é igual antigamente. O meu é. Tinha licor nas festas? Tinha licor. Que delícia, né? Licor de figo. É, licor de figo. Que licor mais? De... Genipapo tinha, não? Não, genipapo não era. Jabuticaba? Jabuticaba, de... Que mais? Tinha outra fruta que tinha. Fruta? É. Casca de laranja não era? É, não. Se a senhora lembrar, eu quero saber, porque eu não tô lembrando. Qual o licor mais que é comum, assim, não? Lembrando o que era. Tinha uma festa que chamava Carpição? Tinha. Tinha no seu lado? É. Como que era essa festa lá? A festa da Carpição era 3 dias de festa, né? Era muito gostosa, era comida, né? Fazia as comidas. Mas e a coisa de pegar a terra e levar? Não era isso? Ah, não. Não, a nossa era o lugar que chamava Carpição? Carpição. Ah, tá, não. Porque aqui a festa da Carpição é uma terra que é benta. Ah. Aí a gente pega num pedaço de pano e leva onde que a gente está com o problema, no ombro, não, na cabeça. Não sei, eu tenho fé com essas coisas, eu acredito nessas coisas. E coloca no pé da Santa Cruz. Ah, não. Não era, não, então? Não, não. Era o lugar que é chamava lugar, Carpição. É. Tá certo. Então, aí, conheci os meninos nas festas. Aí, conheci os meninos na festa. Como? Aí, com 14 anos, eu fiquei noiva, olha pra você ver. E casava com 14 noiva anos. Com 14? Com 14 anos. Do seu primeiro marido? Meu primeiro... Mas, não! Não era primeiro... dele? Não, não era não dele. Não era o primeiro. Outro moço. Outro moço. Aí eu gostava demais. Ele tá vivo até hoje. Se eu tivesse casado com ele, ele já morreu dois maridos e ele tá ele vivo. Ele tá vivo. É, aí uai, não era parceiro dele. Sabe, né? Não. Quem ah, sabe? Não, com os pais. Ah, não. Não quero nem pensar uma coisa dessa. Aí, Adriana. Eu era namorada dele e a minha mãe, com a família dele, era muito amiga. A minha mãe gostava. Foi criada junto com a família dele, com a mãe dele e o pai dele. A mãe dele chamava Francisco e o pai dele chamava Batista. Já morreram tudo. E aí, eu namorava com ele e ele gostava muito de mim, eu gostava muito dele. Ele chama Antônio. E aí, ele tinha muito ciúme de mim.
E aí, mas o namorado de antigamente era bobo, feito não sei o quê, né? Você deve que imagina, né? Então, por isso que eu quero saber. É, bobo, né? Feito não sei o quê, porque não podia nem pegar na mão, não pegava na mão, não, era só de longe, né? Ah, ia, ele ia na minha casa, ele sentava no banco, era banco de sofá, não, banco, e a mãe sentava do lado, os irmãos do outro, e a gente só dava uma olhadinha, só. Era só assim. E quando saía para ir no baile, aí no baile dava uma apertadinha, né? Mas beijo, eu nunca tomei um beijo. Dava uma apertadinha na mão só na ainda. Mão. Na mão. Mas não encostava o corpo. Não, não podia encostar. Não. Ah, mas todo era... mundo de zóio. É de zóio. A família inteirinha de zóio. Dançava com os braços com esticados. Esticados. É. E aí eu namorava com esse rapaz. E aí, antigamente, eu falei, Adriana, mas o povo de antigamente, eu acho, eu sou do antigamente, mas o povo de antigamente tinha uns caras bobo demais, falava assim. Não tinha um negócio de comprar a idade. Você sabe disso, não sabe? Como é que é? Comprava a idade da menina, pro rapaz e pra menina. Aí o rapaz isso tinha 23 anos. Ah, pra poder casar já? Pra poder casar. Aí tirava a idade do rapaz e punha na idade da menina. O escrivão fazia isso. Gente, eu nunca ouvi falar isso. É, tem isso. Por Deus do céu. E aí o rapaz ia dar a idade dele, não sei quantos anos pra mim, parece que 2, 3 anos, não sei, pra mim, casar com ele. E eu gostava demais dele namorando. E um dia... E ele não bebia nem nada. Um dia, tinha um casamento, nós fomos buscar uma fruta que tem lá, chama marolo. Marolo, eu tava esperando a senhora falar marolo. Isto é, de vez em quando o povo traz marolo pra mim. Você conhece Minas? Você é de Minas, Francisco? Não, mas eu sou curioso, Dona Maria. É, marolo, até um dia desse tinha marolo aqui. Era o licor de marolo que a senhora tava... É, de marolo, é marolo, licor de marolo. Aí... Nós fomos buscar marolo com meus irmãos a cavalo, longe. Aí quando a gente vinha vindo, aí a gente via aquele tanto de moça, rapaz, meus irmãos juntos, nós não andávamos sozinhos de jeito nenhum, é quatro zóios para a o tempo inteiro. E a hora que a gente vinha vindo, nós apiou do cavalo para andar, para ir andando, puxando o cavalo, né, andando, conversando. E o pastor, um rapaz perto da gente, e foi lá e contou para ele. Que eu tava tinha arrumado outro namorado. Você vê como é que ele era bobo e ignorante também? Que eu tava namorando. Ah, ele encheu a cara. Ele nunca tinha bebido. Ele encheu a cara de bebida. Só porque o outro falou, né? Ele... Passou a mão numa faca, Adriana. Uma faca grande. E pôs na cintura e falou que ele ia me dar uma facada. Que isso? Nossa, aí, ainda bem que sumiu. É mesmo. É. Aí a minha mãe pegou e falou assim. Aí, isso, na mesma hora, isso já foi na ouvido da minha mãe. A minha mãe falou, a gente não vai no casamento. Porque luz de lampião, né? Deus o livre guarde, ele dá, né? O tonto faz cada coisa que... Aí nós não fomos no casamento por causa dele falar que... Eu falei, mas ele me paga. Eu falei, ele me paga amanhã. E na porta da minha casa tinha um cruzeiro, uma Santa Cruz. Chegou cedinho, às 9 horas da manhã, ele lá para conversar comigo. Eu falei, eu não tenho nada para conversar com você, não quero graça com você, a partir de hoje eu não tenho nada com você. E o nosso casamento, foi o casamento, foi embora para as cucuí, que eu não quero casar mais, eu não quero, com você eu não quero. Ele trouxe o pai, trouxe a mãe, trouxe os irmãos, trouxe a minha mãe, até a minha mãe estava do lado dele. Eu falei, eu não quero. Um rapaz sem saber de nada, que essa besteira, não é verdade? Pois nossa, é. A senhora fez muito bem. Adriana, mas chorei uma semana, mas não deixei ninguém ver que eu chorei, sabe? Chorei porque eu gostava dele, tá? Chorava e limpava meu olho e encontrava com ele, abaixava a cabeça, aí casei. Aí no dia que eu fui casar, aí comecei a namorar com meu marido, fui casar no dia do meu casamento, ele foi no meu casamento. Ele foi? Foi. Aí eu casei na Cachoeira do Carmo, uma cidadinha bem, que nem Piedade, pouco maior do que Piedade. Aí o cartório era numa casa, sabe? Era numa casa. Ele pegou, ficou na janela. Na Mas hora ele já estava casado? Não, estava solteiro. Não. Aí ficou na janela, disse que, falando com os amigos dele, que ele ia ver a hora que eu desistisse. Eu falei, não. Ah. Assinei do meu, umas letras meia torta mesmo, que eu não faço muito bonita. Assinei, casei e vivi muito bem, sabe, Adriana? Então vivi ele tinha muito esperança bem. Ainda? É, ele tinha. Ah. Em esperança, mas ele que foi besta, não é claro. Verdade? A senhora foi muito firme, a senhora foi certo. Não, Adriana, porque certas coisas, não é certo, uai, porque a pessoa fazer uma coisa sem saber, né? Eu não tava fazendo nada, de jeito nenhum.
Nem que Deus o livre guarde estivesse fazendo, estivesse de mão dada com o outro, ele não podia falar uma coisa dessa. Dirá que estava conversando, desceu do cavalo para todo mundo ir conversando, né? Contando caso, que a moçarada, a rapaziada. Para mim pôr meu papel na igreja, para casar, eu fui andando com um daqui, quase com um daqui em São José dos Campos. Acho que tem com um daqui em São José dos Campos. A gente ia andando, ó, aquele bando de moça, né? Aí convidava aquele tanto de moça, as moças iam com os namorados, e a gente ia, né? É um passeio. Um passeio. Mas é muito bom, né, Adriana? Tem coisa que é muito bom. Mas a senhora é um exemplo para as mulheres, viu? Porque a senhora tão novinha, foi tão desse... Não, quero isso para mim. Não quero, eu tinha 14 anos. Que maravilha, 14, né? Que coisa maravilhosa. Nada. Dona Maria, a senhora falou que ia abandonando o bandinho de moça, eu fiquei imaginando, às vezes, vocês voltavam mais à noite, né? E aí, assombração? Não, mas assombração não tem, não, Francisco. Tem. A senhora nunca viu? Ah, não. Mas o povo fala. Ah, Francisco, eu não acredito em assombração. Não. Ah, eu não. Perdido sobre a sombra. Nunca teve nem medo. Não, eu não tenho medo, Francisco, do chão. Eu criei sem medo. A minha mãe dizia assim, Maria, menina, tem que ter medo, mas eu não tenho, Adriana, eu não tenho medo. Eu poso aqui sozinha e Deus e o anjo da guarda, não tem medo. Que legal. Nem tem. Eu entro na minha casa, entro, rezo, fecho a minha casa, durmo a noite inteira. Eu tenho muita fé, sabe? Eu tenho muita fé com as almas, sabe? Eu tenho muita fé. Você não viu lá umas velas queimando por meus anjos? Vi no fogão, né? Isto, eu queimo. É pro anjo da guarda? É, foi anjo da guarda. Precisa, né? A senhora coloca todos os dias? Eu coloco todos os dias. Porque para as criancinhas também, as crianças estão sofrendo tanto, né, Adriana? A senhora põe quantas velas? Sempre? Três cada sempre vez que eu ponho. Sempre três. Mas acho que tinha mais ali? Era três? Não, três. Eu contei mal. Três. E a sua saúde, Dona Maria, hoje? Tá bem, graças a Deus, né? Tirado o tombo que eu tomei, eu contei pra você, né, que eu caí aqui. Contou. Caí aqui que nem uma abóbora. Eu fui caminhar e o meu netinho, aquele que veio... Acho que você viu, não viu um netinho, um menininho que veio com o meu filho, pequenino, pequeno? Sim, sim. Ele deixou o skate aqui. Eu não sei o que eu fiz, não sei se eu pisei no skate, mas pisar, acho que eu não piso, porque eu não tô levantando o pé muito pra cima. Estranho, né? Não sei, eu que sei que quando eu vi, eu tava deitada no chão. A senhora nem percebeu como foi? Não percebi, quando eu vi, eu tava deitada. Aí eu fui no médico, e aí disse que machucou o bico de papagaio, sabe? Aí tomei 3 injeções, fiz uma semana de fisioterapia, mas eu não gosto muito de fisioterapia, não. Eu acho que me estrova, que me amola, né? Ele gosta. Eu acho, não é muita amolação, né? Não é muita amolação. Depende da fisioterapia, parece que não é nada que está fazendo, né? Mas diz que é bom, né? Então, tem boas. Mas a senhora não gosta de ir lá? Ah, não gosto. Não de gosto ir, né? Não gosto de ir, não gosto de fazer, não gosto de nada. Não gosto. Só gosto da sua casa. Eu gosto da minha casa, cantina, minha casa, fazer meus doces, né? Isso que é bom, né? Eu fazer, né mesmo? Mas e afora isso, assim, a senhora toma algum remédio? Ah, tomo. Eu tô tomando remédio. Eu tomo remédio pra pressão. Pra pressão. Eu tomo remédio pra pressão e tomo remédio pra colesterol. Colesterol. Não, diabetes eu não tenho, graças a Deus. Mas o benzedor não pode benzer a si mesmo? A senhora não pode fazer? Não, acho que não. Não sei, né? Eu faço umas orações. Eu tenho umas orações muito bonitas que eu faço cedo, né? Eu já me benzo na hora que eu levanto, sabe? Uhum. Até arrumar um caderninho para você fazer, pra você se defender, né? Porque a gente precisa se defender, né, Adriana? O povo precisa. Tá tão ruim, né, minha filha? Tô o que, que a senhora acha que é essa pandemia? A senhora acha que teve algum sentido? Olha, Francisco, eu tenho, na minha ignorância, eu acho que é Deus da nossa acudida no mundo. No mundo. No mundo, na gente também, no mundo, né? Porque o povo tá muito ruim, Adriana. Tá muito ruim. O povo, nem todos, que a gente não pode falar de todos, mas o povo ridica uma água, um copo d'água pro outro. Água. A gente vê tanta ruindade, né? Aqui na Piedade, você não pode fazer visita. Eles não querem uma visita sua. Nem ignorante mais. É muito diferente da minha terra, sabe, Adriana? É. É muito diferente. Porque eu acho que é uma beleza uma visita. Você não acha uma visita muito gostoso? Eu amo uma visita. E aí você não pode fazer uma visita para eles. Você não pode. Aí você vai fazer uma visita para o doente está dormindo, ou o doente não quer receber visita. Está fazendo manobra ali. É ali mesmo, é meu vizinho. Então, Dona Maria, o que a senhora acha, assim, como que a senhora vê o futuro
da humanidade. É, só a misericórdia de Deus, né, Francisco? Eu rezo todo dia e peço a misericórdia dele, porque só ele para ter misericórdia de nós. Porque o mundo lá vai para um lado que eu só Deus para ter dó. Você pensa bem, os bandidos estão tomando conta do mundo, né? Está tomando conta do mundo. Tem cidade que os bandidos que mandam, né? Bandido que faz, o bandido que acontece. Misericórdia divina, como é que faz isso, né? Outra coisa também que está tomando conta do mundo, que nós temos que rezar muito, que tem na minha família. Não falo dos outros, não, da minha família. Eu rezo muito e peço a Deus. É a droga, né? E a senhora assiste televisão? Não gosto muito, não. Não. Só coisa triste, né? Só coisa. Eu não, e depois que teve esse negócio da pandemia, eu não gosto muito de televisão. Morreu tanto. Tem tanto internado, tem tanto... Ah, eu falei, é melhor eu não assistir, não, porque eu tenho um menino meu, um quarto filho meu, ele ia ser sorteiro velho, tem 50 anos. Ele quer contar os cabos, eu não quero saber. Eu não quero saber. É muita coisa triste, né, menina? Muita coisa triste. É verdade. E a senhora tem algum projeto, algum plano que a senhora quer realizar ainda? Sonho? É, não, Francisco. Eu acho que, para mim, tá bom. Eu quero ver... ajudar, criar meus netos, rezo muito, peço a Deus, para Deus guiar eles em bom caminho, né? Porque do mundo que tá, né? Isso aí que eu peço. Eu contei para você, né? Tem 20 netos. 20. E 8 bisnetos. Eu tenho uma bisneta com 18 anos, Adriana. Nossa. Linda, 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 linda. Então, o dia que vocês virem aqui, eu vou marcar um dia para vocês virem aqui, bom. Eu vou chamar ela para vir aqui. Legal. A senhora teve o primeiro filho com quantos anos? Com 17. Ai, uma menininha. A mãe ajudou? Não. Minha mãe não ajudou. Parteira? Não, não. Não tinha ninguém? Eu tive a minha filha no hospital. A minha filha mais velha eu tive no hospital. Ah, e os outros depois? Depois eu tive 3 em casa. É. Aí depois os outros eu tive no hospital também. Mas a minha mãe, Francisca, eu falei pra você que Deus o tenha, a arma dela em bom lugar. Desejo o céu pra ela. Ela lutou muito. Mas minha mãe era daquela pessoa, quem pariu o seu Mateus, que balança. Eu não vou cuidar de neto, não vou cuidar de neto. Minha mãe nunca trocou uma fralda no filho meu. E não é que não precisava, não. Precisava, porque eu tive um filho atrás do outro. Eu tive, Adriana, com 33 anos, eu tinha meus 8 filhos. Nossa Senhora! 33 anos. E aí eu morei 8 anos de vizinho dela, na casa do pai dessa menina. O pai dessa menina foi uma gente muito gente fina, sabe? Ela ficou 2 meses aqui em casa com problema de depressão. Mas se ficasse mais, eu olhava. Não é porque o meu irmão olhou, não. Eu fazia por estranho. Eu fazia por estranho, se fosse preciso. Mas ainda tanta coisa que o pai dessa menina me fez, sabe? Eu morei na casa dele muitos anos, que beleza que ele era. E eu tinha minha filha, você precisa ver que beleza que é. Agora, hoje ela está com 46 anos. Ela chama Andréia, é a do meio. Aí ela era pequenininha e eu tinha um bebezinho, 1 ano e 11 dias um do outro, os dois neném. 1 ano e 11 dias. Ela tinha 1 ano e 11 dias, nasceu o irmão. Aí eu peguei, ele estava doentinho, falei para minha mãe: mãe, eu vou levar o César no médico. E a senhora olha a Andréia para mim? Ah, eu não. Eu não vou olhar. Não fala, mãe, olha um pouquinho para mim, já que eu volto. Mas eu achei que se eu falasse assim, ela olhava, né? Adriana, mas eu chorei. Aí eu chorei. Eu fui pro médico, começou uma chuva, uma garoa. A Andréia ficou na garoa. O tempo que eu fui no médico e voltei, a Andréia ficou na chuva. Nossa. Quando eu cheguei, a Andréia estava pingando de molhada. Ela não recolheu a Andréia. Não, ela deixou a Andréia no barro, né? Porque ela achava que ela não precisava, né? Coitada, não era obrigação dela também mesmo, né? A gente não pode nem condenar, né? Mas era uma criança, uma criança, né? Mas tipo, é que não quer, né? E eu sou diferente, sabe, Francisco? Eu olho os marmanjos até hoje. Tá tudo velho, eu faço a comida para eles. O que eu puder fazer, eu faço. Não é só para meus netos, não, para os estranhos também. Eu faço cozinho para o menino que trabalha para o meu filho. Imagina. Mas eu faço o almoço, depois eu falo para ele: leva a janta para você jantar na sua casa, que eu moro sozinho. Mas você sabe que a gente chegou aqui, eu senti uma energia muito boa, né? Ah. E que a senhora tem essa coisa de mãe mesmo, né? De acolher todo mundo. É.
A senhora nem conhecia a gente, já abriu e já... É, então aí ele falou comigo no telefone. É, no telefone ontem. Eu falei, pode vir. Ele falou, eu vou. Eu falei, pode vir amanhã, pode. Pois é. Mesmo, a senhora percebe assim na voz da pessoa alguma coisa? E você também tem uma luz boa, viu, Francisco? É, tem uma luz boa, tem. Então, a gente conhece, né? Conhece, é. Conhece. Mas, Dona Maria, eu acho que a gente já conversou bastante. Certo. E assim... Tá. Vou lá tomar um café, então. Quer tomar um café? Não, eu não tomo, mas vocês tomam um café. Ela fez? Você não tá sentindo cheio? Não sei se ela toma, mas... Você não toma? Um golinho de café. Não, mas é que eu não preciso de café, eu já sou elétrico. Ah, eu já sou muito elétrico. Ele toma café, ele não dorme. Não, eu ia falar pra... Eu também não, eu não bebo também. Eu só tomo café de manhã. Uma hora dessa assim eu não tomo mais, porque se eu tomar de noite eu não durmo. Mas eu também sou. Por isso eu também sou elétrica, eu também sou. Antes de eu cair, 6 horas da manhã eu saía daqui para caminhar. Aí caminhava até às 7. Às 7 eu voltava. Todo dia caminhando. Agora você não está andando mais? Não está podendo não, Francisco. Mas tá faz pouco tempo então. Tá faz um mês, ué. Ah, faz um mês. Desceu para a perna, Adriana. Ah. O médico falou que agora já passa para reumatismo já, né mesmo? Já é. Mas eu tô tomando remédio ainda. E a senhora toma algum chá de vez em quando? Ah, tomo. O que a senhora gosta? Ah, eu faço muito, eu uso muito a camomila. Eu gosto muito da camomila, a melissa também eu gosto. Aí tem camomila, aí tem melissa. Camomila, a camomila não tem. Camomila não, né? Não, mas melissa tem. É muito gostosa a melissa, né? Hortelã. É, hortelã bolo. Tem também, muito hortelã. Tem muito. Eu não perguntei pra senhora se vocês comiam, por exemplo, ora pro nobis, cambuquira. A quiteira pro nobis. Mas a senhora come ainda hoje? Delícia, né? Serraia. É, serraia, eu gosto de serraia. Caruru. É, eu gosto. Gosto dessas coisas. Mas a senhora comia? Buruega, comia. Buruega. Comia. Taioba. É, taioba. Taioba, eu nunca comi taioba na minha vida. Não? Eu nunca comi. Eu vejo falar que é gostoso. Nunca comi. Mas não sei por quê. Tinha na sua casa? Tinha, mas não sei. Nunca comi. Nunca comi taioba. Então, qual que a gente faz primeiro? Vamos lá tomar o café, a senhora vai benzer a Adriana? Ela trouxe o café pra vocês. Aqui, já. Você vê que você, essa menina é uma belezinha. Vem, ó, vem. Então pronto, já toma o café aí. Depois ela vai rezar. E como que é essa coisa de benzer? Vai ter que ser num lugar especial? Pode ser aqui mesmo? Lá dentro, lá perto do santo. Tem um lugar certo. Mas eu vou fazer um xixi primeiro. Vai tá bom. Xixi. Vai, senta aí. Eu não vou desligar a câmera, porque a senhora também não para de falar coisa interessante. É. Então eu vou ficar com ela ligada aqui. Eu queria muito que a senhora visse os vídeos. Ah, tá. Será que eu consigo colocar um para a senhora ver aqui? É. Eu não sei, eu acho que vamos ver se tem a internet aqui, né? Aqui tem. Tem? Tem. A senhora não sabe se tem a minha operadora, né? A minha, claro. Aí, eu acho que tem. Tem, já vi que tem. Vamos pegar, vamos pegar um vídeo para a senhora assistir. É. Olha que bonito esse aqui, ó. A senhora conhece isso? É. Pode pegar. Cana, cadê? Tem que ficar desse lado aqui. Você já viu fazer isso? Já, ué. Eu trabalhei muito nisso aqui, Francisco. Trabalhou. Capinei cana demais, Francisco. É. Isso aí, carro de boi, você conheceu? Nossa, andei carro de boi. Então, isso aí eu filmei esse fim de semana lá em Minas. É. Esse é outro? Esse é outro. Boa tarde. É o meu amigo da avó. É. Tudo bom? Beleza. Da onde, vó? Eu? É. São Francisco Xavier. São Francisco Xavier. Nossa, a casa é movimentada, viu? Minha casa é. Depois eles fizeram a rapadura. A senhora já andou de carro de boi? Apanhei até falar chega por causa de carro de boi. Eu ia levar o moço, em vez de eu passar e atalhar por aqui, eu subia no carro de boi e ia dando volta. Chegava atrasado lá. E aí, isso aí eu tava em Minas. É, que lugar de Minas? É, isso aí era Cachoeira de Minas. É. Eu vou falar pro William mostrar pra senhora como que assiste isso. É? Eu vou falar pros seus netos, ensinar a senhora a ver isso aí. Vamos entrar aqui. Você vai num lugar bonito, né? Você vai também? Algumas vezes, a maior parte das vezes é ele sozinho. Ele vai por cima. Lugar bonito, né? Olha lá outro neto dele. Que beleza, hein? Acho que é mais fácil por baixo. Esse aí é o irmão daquele que tava aqui, sabe? Ah, mas parece mesmo. Parece. É irmão? É irmão. Ele veio aqui, Tá na casa dele hoje, né? Olha lá.
trabalhando lá. Depois eu volto aí, vai ficar aí. Eles adoram ficar aqui, né? Eles adoram ver assim, que lindo. Casa de vó é muito bom, né? Vamos botar um de benzedor pra ela, a Dona Josefina. Dona Josefina ou Angelina? Angelina. Dona Angelina. Bota a Dona Angelina pra ela ver. Nossa, uma benzedeira que a gente descobriu no Rio de Janeiro. É. Nossa, uma pessoa linda. Ah, essa aqui é a Dona Angelina. Essa aí é outra. É benzedeira. Ah, belezinha. Você é mãe difícil. Ela não sabe ler nem escrever. É. E ela pediu a Deus porque ela queria aprender as orações. É, e ela começou a rezar as orações sem nunca ter lido. Então, eu também. Eu sei as orações que a minha mãe ensinou. E a minha mãe era analfabeta, eu quase. E eu aprendi tudo da minha mãe. Uma vez só que a minha mãe passou. É porque tem que ser mesmo, né? É com certeza. É coisa de Deus, né? É verdade. Há muito tempo isso. Ela já se foi, já. Ah, já? Já. Oh, ela benza com o tercinho na mão, quando ela tá benzendo, ela gira o tercinho, sim. E tinha uma benzedeira que já morreu também, chamava Olivia. Ela benzia com tercinho. E ela benzia e jogava o terço, Francisco, aí do jeito que o terço... Na posição. Do jeito que o terço ficava, era que você tava. Nossa, meu cabelo a gente até arrepia, né? Que coisa interessante. Mais linda. A senhora conhece outros rezadores? Não. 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 Um dia. Eu já vou, mas amanhã eu vou voltar. Ah, vai? Vou. Ah. Eu marquei com a Paulinha. Ah, tá bom. Tá bom. Então amanhã nós vamos fazer unha. A senhora quer fazer também? Aviso pra ela. Aviso. Tá bom. Então vamos fazer um vídeo. Tchau, meu bem. Tchau. Prazer, viu? Prazer foi meu. Bom com Deus, viu? Tchau. Tchau. Prazer. Vocês são muito lindos. Obrigado. Ah, receba o meu abraço. Chico. Muito obrigado, prazer. Cara. Prazer por ver o vídeo. Quanto que vai sair? Deve sair hoje ou amanhã, porque vai ser rápido de fazer. Eu queria que vocês mostrassem pra ela os vídeos, porque tem muita coisa que ela viveu, né? Pode deixar. Tá bom? Pode deixar. Mostra pra ela, eu tô mostrando alguma coisa. Beleza, pode deixar. Obrigado, viu? Obrigado, boa sorte pra vocês. Falou. Aqui, ó. Vou dar pra ir às 4. Combinado? Então, pra ela vir umas 3 e pouco da senhora. É. Paulinha, você pode vir, amor. Tem que ser cuidado, né? Gostoso. Ah, eles colocam no Arthur que só de avião pra mim, a minha família, sabe? Aí eu arrumo. Nossa, mamãe, que eu tô bonita. Oh, coitadinha de mim. Mas a senhora é uma mulher bonita. Ah, coitada. A senhora é uma mulher bonita e a senhora tá muito forte. Se a senhora quiser arrumar um namorado, vem um monte. Mas não tá parecendo a opção de velho pro meu lado? Eu quero não ver. Tá, né? Para, tem certeza. Quem é que não quer uma mulher alegre dessa? Oh, né? Mas é uma companheira assim, alegre. Aí eu tenho um filho, você vai conhecer ele também. Ele fica só de butuca, escutando. Aí vem um homem aqui, conserta a panela. Aí o homem falou assim, você quer casar de novo? Eu falei, não, eu não tenho vontade de casar de novo, não. O meu filho escutando. Ele falou assim, eu tenho vontade de casar de novo, dona Maria. Se eu achasse uma pessoa... Eu falei, mas o senhor acha, uai? Não, mas eu queria uma pessoa que nem a senhora. Que nem a senhora. Ai, que linda! Diz que ela falou para a psicóloga dela que ela gosta muito da tia. Aí diz que a psicóloga falou assim, mas vai sempre na casa dessa tia. Eu falei, mas que eu sou remédio, eu não sabia, não. Vamos benzer a Adriana? Vamos. Esse aí, eu quero... Ah, vai pegar a arruda agora. Vou pegar a arruda. Aqui vem cá, você vê meu pé de arruda, ô Francisco? Meu pé de arruda e meu pé de... Ah, tá aqui. O hortelã, eu estudo hortelã. Olha esse hortelã, tá? Esse aqui eu conheço. Olha o arruda que bonito muito. Que tá, olha. Tá bonito. Senta, vamos lá dentro. Ela quer lá dentro. Vou lá dentro, por favor. Tá bom. Tem lugarzinho, né? Tá bom. Aqui é o lugarzinho. Ai, como tem cheiro bom, arruda, né? Arruda é delícia, né? Nossa. Você acredita que quando eu tive coronavírus, nem o cheiro da arruda eu não senti? É mesmo. Eu vou pegar uma cadeira. A senhora teve mesmo, fala, né? É, a gente fica sem sentir cheiro de nada, Francisco. Aham. Opa. Senta, Guilherme. Eu penso. Thank you.
Eu tô emocionada. Eu tô. Mas eu tô emocionada desde que eu vi a senhora. Ah, porque parece que eu conheço a senhora. Mas conheço, minha mãe se conhece, eu também conheço. Você tem mãe? Não. Vou botar você, tá? Você é minha filha, viu? Mas eu também, ó, na hora que você chegou, e, com a máscara, eu falei, eu conheço essa menina. Eu conheço, é, mas tem umas coisas que é de Deus, né? É. De Deus. Mas pode contar comigo, né? Se você precisar, tá bom. Tá, pode contar. Pode contar comigo, tá? Se você precisar de mim, eu tô aqui pra te ajudar, viu? Obrigada. Eu não abracei a senhora quando a gente chegou, mas eu vou abraçar na hora tá, de ir embora. Tem que abraçar mesmo. Quer que eu filme você? Não, não sei. Não. Eu já recebi a bênção, só de estar aqui. É. Nossa. Eu sou muito sensível. Mas eu também sou. Eu também sou. E tem coisa que é sem explicação, né? É. Não tem explicação, né, Adriana? Não tem. Deixa eu contar para você, vai faz muitos anos e eu não sei também nem se ele é vivo, faz muitos anos, faz uns 30 anos, assim que meu marido morreu. Eu trabalhava com a senhorinha e a senhorinha ia num centro, porque eu também não tenho nada contra o que eu tô falando assim, não tenho nada contra isso. E ela falou para mim, vamos comigo, eu cuidava dela, aí vamos comigo no centro, lá em Caubaté. Aí eu saí com ela para ajudar a escorar, porque ela tava ruim das pernas, aí cheguei lá. Ela entrou na salinha lá para conversar. É médico, fala, né? Médio. É médio. Ela entrou lá e eu fiquei sentada no sofá. Aí ele benzeu, fez oração para ela. Quando ele saiu na porta, ele falou assim, e você, minha filha? Para mim. E eu falei assim, não, senhor, eu não preciso, não. Mas você tem uma luz muito boa. Nunca tinha me visto. Você tem uma luz... Né? Tão bom as coisas, é uma coisa dessa, né? Tão. Você tem uma luz muito boa, viu? A senhora falou a mesma coisa pra mim também. É, e você tem mesmo. Eu tenho uma responsa aqui também. Quem que tem a luz tem uma responsabilidade, né? Tem. É isso que eu falo. É isso que eu falo pra você. Eu acho que a gente, né, dizer que a gente é santo. Não é santo, a gente não é santo. Mas a gente tem que andar. Meio nutrir certinho. Porque se você tá com Deus, então pra quê? Né? Verdade? Quem eu falei pro meu marido. Aqui, ó, Adriana, meu. Ai. Meu marido, meu segundo marido, aqui, ó. Mas era uma beleza. Que beleza que ele era. Nossa, que casal mais lindo. É. Vocês dois são lindos. É. Nossa, cara, ele é uma boa, simpatia. Ele era, nossa senhora, ele era uma simpatia. Ele colocava eu numa altura, Adriana, só de avião pra mim ir na sarcuda. É mesmo? Eu arrumava pra sair com ele e dizia, não, mas você tá muito bonita. Você tá não sei o quê. Você tá não sei o quê. Ele saía, aí a Carvalho Pinto veio quando ele tava vivo, sabe? Ele passou aqui, a estrada foi feita. Ele ia lá, fazia amizade com os homens, trazia os homens para comer aqui. A minha mulher, quem é minha mulher, não tem quem cozinha igual. Você vê? A minha mulher cozinha muito, meus homens vinham comer aqui, que ele trazia os homens para comer, me comia. Todo orgulhoso. Oh, que dó, viu? Mas ele era generoso igual ele a senhora, era, então. Ele era. Ele, no começo, ele não era muito não, mas eu fiz ele ficar, sabe, Francisco? Fiz. É mesmo? Fiz. É, não, você sabe que faz, né? Você sabe. Ele, pode falar, tem que falar baixo, porque o filho tá aí, né? Filho, tá trabalhando, né? É filho. Ai, tá trabalhando. É filho. Aí ele tinha carro, e às vezes ele ia pra cidade, ele dizia assim, para no ponto e leva quem tá no ponto. Olha. Ele dizia, mas vou parar. Eu falo, não custa nada, quando a gente não tem carro, a gente dá graças a Deus de uma carona. Ele parava, por fim, ele parava sozinho. Não que precisava legal. De carona. Nossa. É, a muda. Muda, né? Muda sim. Ô, dona Maria, oi. Eu quero ver os seus doces aí. Ah, tá, vamos tem lá. Tem de figo? Eu vou ver se tem de figo. Se não tiver de figo, vamos levar outro. Você quer comer um pouquinho de doce? Não quero. Você não quer comer, Adriana? Não preciso agora, nem experimentar. Não. Mas queijo, se tiver pra levar, a gente quer. Ah, queijo também, é. Tem tá. Queijo? Tem queijo. Então, eita. O queijo tá nessa geladeira aqui. Tá na outra. Aí, meus queijos é muito bom, viu, Adriana? Então, a senhora fez tanta propaganda que nós vamos ter que levar, aí, né? Aí, quer tirar a foto dos queijos? Tira.
Vamos levar os dois, porque a Miriam também é pra... Mas tem mais, viu? Tá. Tem mais quatro ali que eu fiz, mais não, quatro. Tá bom. Então, acho que dois tá bom. Ah, os doces. Esse é do quê? Aqui, esse aqui, deixa eu mostrar pra você. Esse aqui é abóbora com coco. Uh-huh. Esse é leite com coco. Nossa. Esse é figo. Olha que sorte tua. Era o meu. É figo? É figo. Era o meu. É o seu. Ah, aqui. Isso é figo inteiro, né? Avó, figo em calda. É figo em calda. Deixa eu mostrar. Você tem guaiaba. Tem guaiaba também. Tem guaiaba? Tem guaiaba. Dá o de guaiaba também. Esse é guaiaba. Esse aqui, ó. Esse aqui que nós vamos levar. Vamos esse, levar esses. Eu adoro de goiaba e de figo. E as pessoas vêm de longe aqui buscar? Vem de longe, vem de São Paulo comprar doce, você acredita? Não, Maria, sério? É, de São Paulo. Então deve ser bom mesmo, hein? Ah, não vai fazer as coisas, tem que ser gostoso, né, Francisco? Tem que, com certeza. Lógico, que a gente vai comer também, né? É, ué. Não, e também fazer as coisas, como diz tem um ditado, que o dinheiro dos outros também é capim, né? Tem que fazer as coisas direitinho, né? Aí, agora eu vou fazer, Adriana, esse doce aqui. É o mamão. Esse aqui, Adriano, eu vou cascar tudo, picar, acabar de cascar, picar. Aí eu vou ferventar. Fervento ele. Aí eu fervento, escorro a água, encho de açúcar, ele posa, amanhã que eu vou fazer o doce. Que é o segredo, que é o segredinho pra ficar vidrado, né? Que fala. Ah, eu queria filmar a senhora cascando ali um pouquinho. Ah, tá, então. Vamos lá pra fazer a cena. Cadê o vento? Deixa eu pôr a touca. Eu não sei nem o que tem que levou a touca, Francisco. Eu gosto de pôr uma touca. É, pra não... Sabe por quê? Porque o cabelo da gente cai, né? Cai. É. Não, tem é bom. Fazer as coisas bem direitinho, né? Fazer com carinho. É melhor. A menina arrumou a cozinha. Ó que dó. Que belezinha, ah, né? Como ela chama? Ela chama Rose. Rose. Trata de Lu. Nós trata ela de Lu. Por que Rose chama? O pai pôs esse apelido, né? De Lu. É Lu, um apelido que os pais põem, né? Os meus não tem apelido não, eu não gosto de apelido não. Não? Não, eu não gosto. Chama tudo pelo nome inteiro. Tudo não. A minha riqueza. E esse mamão é daqui? Não, não é. Uma amiga minha que me deu ontem. Ah, é porque a senhora faz muito, né? É, eu faço muito, eu faço. Ela deu 9. E pra fazer o doce tem que estar verdinho assim. Não, ele meio maduro fica lindo. Então, fica muito bonito. É porque isso aí já tá querendo, né? Querendo madurar. A senhora já fez salada de mamão assim? Já. Bem delícia, gostoso. Né? E já comeu folgado, já ele? Já. Já comeu salada. Que nem se fosse a bolinha. O Francisco é meio do meu tipo, né? Comeu. Ele é do mato. É do mato. Eu morei 40 anos na roça. Ai, que delícia. Eu já fiz casa de pau a pique. Eu já morei na casa de pau a pique, Francisco. Então, a primeira casa que a senhora morava era pau a pique, não? Não, a primeira casa não. Porque agora era da fazenda. Há pouco tempo que eu morei na pau a pique. Eu tenho um filho, que ele... Meu primeiro filho, o segundo filho, mas o de homem é o primeiro. Ele nasceu numa casa de pau a pique. A casa quase caindo. Ele nasceu em casa. Mas diz que é uma beleza para a pessoa ser simples, mas você tem que ver que beleza que ele é. Todos eles são bons, mas esse mais é uma beleza. A senhora fala que o quê? A personalidade da pessoa tem a ver com o lugar que ela nasceu? Que tem, né? Diz que tem, diz que a pessoa fica com muita arrogância, fica arrogante, né? Tem os arrogantes, não tem? É. Eu não posso, eu falo assim, Adriana, eu não quero vocês querer voar sem poder. Eu quero vocês com o pé no chão, não é verdade? Tá certo. Pra quê? Não. Não vai voar mais do que a asa permite, né? Não vai, eu não gosto. E o umbigo dos seus filhos, o que, que a senhora fez? Ah, eu enterrava na perto de uma roseira. Por que, que a senhora enterrava na roseira? Diz que é bom, né, Adriana? Pra ficar bonito que nem as flores. É, pra ficar bonito que nem a flor e bonzinho, né? E só bonzinho. Ai, que belezinha que é. E a senhora falou que antigamente o povo batia, né? O pai batia nos filhos. A senhora teve que dar umas palmadas? Ah, também? Francisco, eu bati muito. É mesmo? A senhora bati, também? Bati. É. Bati, sabe por quê? Porque meu marido deixava meio por minha conta as crianças. É bastante filho. Aí quando as crianças faziam qualquer arte, Maria, falo, pode deixar que eu resolvo. Eu dava os pescoços. Aí a senhora resolveu. E aí eu criei 8 filhos. Nunca um filho meu falou um A mais alto do que eu. Olha que respeito. Não é verdade, né? Tem que ter, né, Adriana? Que respeito. Tem que ter. Essa é forgada. Eu tenho umas facas boas, essa faca aqui é muito grande. Tá ruim. Ô, Dona não, Maria, não tá ruim não, Francisco. Tá grande. Quanto que é? Faz a nossa conta aí pra nós. Quanto você vai levar?
Vamos levar esses aqui. Fala, ó, pra ela o que, os que dois é. Queijos, dois queijos. E esses três doces. Mas é, os três doces dá 45. Os dois queijos dá 30. Então é 75. 75. Tá. Tá bom? Quer que eu pegue? Tira. É. Vocês têm que vir comer esse doce aqui, ó. Vamos. Ó, dona Maria, oi. Vamos levar então mais esse de abóbora? É. Aí eu dou 100 pra senhora. Tá bem. Aí tá certo. E ele tem que ficar na geladeira, lógico, né? É, eu deixo na geladeira, Francisco. É, porque é doce. Aqui, dona Maria. Muito obrigado, viu, obrigada, dona Maria? Vocês. Ah, obrigada por tudo, pela emoção que a gente tá vivendo aqui. Ah, que coisa gostosa, isso, né? Todo dia vem alguém comprar. Todo dia. Não, não fica assim os tico-tico. Tá bom. Então nós terminamos, dona Maria? Terminou, né? Mas aí não pode voltar quanto quiser, tá? É verdade. Ah, então, nada. É pra voltar. Voltar mesmo. Pode voltar. O dia que vocês quiserem voltar pra almoçar, vem pra almoçar. Tá bom. Tá bom. É, vem pra almoçar, avisa, aí eu faço uma comidinha bem gostosa pra vocês, tá? Tá bom. É. Mas, beleza. Adriano do céu, mas que. Mas Adriano do céu, você vai e eu vou parecendo que é um parente meu, minha filha do céu. Coisa não, boa. Aqui, que coisa mais gostosa, não. Gente, eu não sei o que é isso, mas é forte. É forte. É forte. Olha pra você ver, ficou blanterrepia, né? De tão bom que é. Mas é coisa de Deus, é coisa de Deus. E dona Maria deu tudo errado que a gente tinha planejado. Aí eu liguei pra senhora, a senhora falou ontem que dava pra vir, né? É. Não ia, a gente não ia vir aqui. Olha, você... A gente ia em outro lugar e aí lugar. Não deu certo. Olha. Aí eu falei, não, mas eu quero fazer uma coisa em São e não José. Não é sempre que ela vai comigo, e hoje ela veio. É coisa de Deus. É, né? De Deus. Não, Deus é maravilhoso. Mas foi um prazer conhecer Deus vocês, é maravilhoso, não? Demais, né? Deus é. Deus faz tudo certinho, né? Faz. Ana Maria, a senhora desculpa que eu tô meio fedido. Não, viu? Não tá. Não tá fedido. Eu não sabia que eu ia abraçar o outro. Não, nada. Tá fedida. Com essa camisa aí, eu tô com ela desde ontem, por isso. Tá bom. Dona Maria, até a próxima, então. Até a próxima. Fica com Deus. Bom com Deus. A gente também. Tá saindo daqui mais leve. A minha casa tá às ordens pra vocês, a hora que vocês quiserem. E a senhora também. Eu não sei se a senhora salvou meu número, qualquer coisa. É. É, a senhora pode ligar pra nós também. Tá bom, tá. Vou cobrar do William também pra ele mostrar os vídeos pra senhora. Tá, E mostrar o selo que vai ficar pronto agora. É, o selo. Hoje à noite já acho que já fica pronto. Tá bom, amanhã ele vai vir com a Lu e ele passa. Tá bom. Aí ela não sai daqui, sabe, Adriana? Ela mora na cidade, em São José. Aí vira mexe, ela vem mexe, ela tá aqui. É. A senhora não tem foto da senhora fazendo doce no fogão? Não tem. Nenhuma? Não tem. Que eu adoro fogão de lenha aceso, né? É. Então a gente tem que voltar Tem que voltar um dia que a senhora tá fazendo. Tô fazendo, tá. Quarta. O que a senhora falou? Biscoito de vento? Eu faço biscoito de vento. É polvilho, não é? Polvilho de polvilho. Eu faço. Aí eu faço Mas a senhora faz naquele forno? Faço naquele forno. Ah, mas então eu vou ter que vir aqui. Então vem, mãe. Nós vem. Vamos combinar. Vem, tá. Vem comigo. Você combinar. Vem comer o biscoito. Vem biscoito. Aí eu faço umas bolinhas de fubá na folha da banana. Faço? Não, eu quero filmar a senhora fazendo. Tá, pra ensinar o povo a fazer. Eu quero mostrar. Ué. Eu tenho vídeo de gente fazendo essa broinha que a senhora falou. Como que a senhora chama? De... Pau-a-pique. Do pau-a-pique, pau-a-pique. Sabão de cinza. Tem tudo então, isso aí. Isso. Ó, pra você ver. Tá bom. É. Então tá bom. É. É isso. Bom, então, tchau, né? Ai, que dá um tchauzinho. Tchau. Vai com Deus, viu? Tchau, Ana. Tudo de bom pra vocês. Que Deus acompanhe, tá? Amém, amém. Foi um prazer conhecer vocês, viu? De verdade. Nosso prazer é nosso, imenso. A hora que quiser, minha casa tá aberta, viu? A minha fazenda, que eu não falei pra você que aqui é uma. Eu considero aqui uma fazenda. Mas também 10 mil metros quadrados é um lugar muito bom, né? Mas é um lugar maravilhoso, aqui é lindo. Então, casa ó, é linda. Francisco, é uso e fruto meu, mas tá bom demais. Lógico que tá. Não leva na hora não que vai levar, vai, né? Não é? É claro, imagina. Dona Maria, eu vendi tudo que eu tinha, a gente vive de aluguel, em casa alugada. É, então. Mais fácil. Mais fácil, é mesmo. É. Não, mas eu tive de comprar de novo uma casinha. Não. Mais sossegado, né? Não é? Eu não tenho filho. Ela que tem filho. É. Ela já tem as coisas, vai deixar para Quantos filhos você tem? Três filhos. E um neto. Olha que beleza. Nova para neto, tem né? Tem um netinho de 13 anos. Olha que beleza. Anos. Eu fui vó com 36 anos. Nossa, uma menina. 36 anos eu fui vó. Com 31 anos, 33
eu tive a minha caçula. Minha caçula é muito bonita. Ó, a coruja. É o senhor da coruja a dele. Coruja. Olha aqui que beleza, cara. Olha que coisa mais gente, bonita. Gente, ela é linda, linda, mesmo, linda, é linda, conta, linda, linda. Deixa eu filmar, que eu não conseguia filmar. Coisa mais de ouro, viu? Bonita, ah, muito bonita, demais da conta. Agora essa aqui também é bonita. Porque se a Stella ver eu mostrar a foto. Ah, então, não pode aparecer? Então, não. Essa não. Ela é com ciúme da outra. Aqui, ó. Ah! Ah, nossa, de uma foto da outra. É, essa aqui, ó. É, essa aqui, ó. Essa aqui é do meio. Ah, mas só essa vocês, é vocês são muito bonitas. Elas é bonita demais da conta. Elas são lindas. Mas não é a mesma. Essa não é a mesma daquela. É a mesma. Essa aqui é a mesma lá. Daquela. Aquela. Essa aqui é a outra. O que que é? Ela é de noiva? É de noiva. É o primeiro casamento dela. Essa aí já casou três vezes. Três? Linda, três vezes. Linda, linda. Ela é linda, louquinha. É. Ela deixa batata assar, não. Come a batata sem assar, minha. Ai, ai, essa ai. Família é muito linda. Você vai ver uma hora que você vê, Adriana. Você povo, vê, tudo aqui. Se tiver tudo aqui, você vai ver que coisa mais... Que delícia. Aí a gente vai vir um dia, né? Vai vir, vem vamos mesmo. Sim, nós vem, volta. Vem. Não, eu não queria que vocês fossem. Mas vamos lá pra beirar do fogão, vocês ajudam. Fica lá comigo. A senhora vai acender o fogo agora? Não, né? Quer que eu acenda o fogo, Gadinho, cedo? Pode ser. Tá bom. Tá bom? Vamos lá. Vamos lá. Então. Vamos lá. Vamos lá, deixa eu pegar a lenha ali, já acendo. Eu até pensei que a senhora não usava fogão. Ah, uso? Nossa, eu faço tudo fogão de lenha. Os doces, né? Os doces é tudo fogão de lenha. A minha, eu tenho uma nora que fala assim, se for pra mim fazer um café no fogão de lenha, eu fico sem tomar o café. Não, mas dá pra entender, porque demora um pouco, né, pra esquentar. Eu acho mais difícil controlar o fogo, manter ele aceso assim, bonitinho. A minha nora fala assim, você vai desligar o fogo pra sair? Ah, não, mas aqui não tem nada que desligar. Tem que tirar as coisas do forno, sabe por quê? Ah. Se não tirar as coisas do forno... Que pessoa da guarda? É ela que pôs, a menina, né? A minha arrumadeira de cozinha. Ah. Eu não põe nada no forno, a minha arrumadeira de cozinha que pôs a Lu. Mas é perigoso você pôr as coisas no forno. Um dia, Francisco, vem umas parentes minhas de Minas, e doida de tudo, fritou o bolinho e colocou a azia com a gordura dentro do forno. E a senhora não viu? Pegou fogo dentro do forno, fogo na panela. Nossa, mas pega fogo! Pega fogo, porque o forno é louco de tudo. Eu peguei com Deus, passei a mão na panela com a gordura, com a tampa, com pano, e levei e joguei lá no terreno. Nossa! Sabe o que a minha parente falou? Ia chamar o corpo bombeiro, até o corpo bombeiro chegar aqui. Já tinha pegado fogo. Mas a senhora nem apagou o fogo. Senhora... Não, aí veio com tudo. Ah, levou a panela pegando a panela fogo. A panela com tudo, com fogo, joguei lá no TV. Ah, olha o jeito que ela acende fogo. Com álcool? É? Mas não tinha álcool antigamente, é, né? Não tinha, mas eu acendo com álcool, acendo os tantinhos. Como que a senhora acendia antes? Com graveto? Tinha... Palha de milho? Porque... Não, mas assim fica fácil. Mas essa... Oi? Quem sabe assim eu não faço? Não, lógico assim. Que é mais fácil, né? É, não, você quer que eu faça a cabaninha de pauzinho? Não, você faz assim, ó. Você faz a cabaninha e põe o álcool, quer ver? Ele nem me ensinou que podia fazer assim. Ah, mas eu não vou ensinar assim, porque eu gosto de ensinar. E o dia que não tiver álcool você e não tiver plástico, olha, então? Olha que beleza! Ele, pronto, quer, assim. Ele quer ensinar o custoso, viu? Tá é, vendo? O custoso, porque no dia que não tiver o fácil, ela sabe fazer. Mas ensina os dois, então, né, amor? Ah, mas esse aí pra mim é óbvio. Adorei. Você não viu o jeito? Ela é prática também, ela quer coisa rápida. Eu sou de ontem.